Play very nice. The first time in Iraq and Saudi Africa. Play same, but the second time I have control the match. Control the match, my equipe play in the left, the right, in the middle. I have one best opportunity for score. Iraq mark in the middle from behind. E after that, in second time, I make two changes. Uma play experiente, sempre mais chego. E another player que have experience, que play very good, Steve Pinar, but I don't beat the goal. Seja muito bem-vindo ao canal Time to Speak, mais uma live, agora de segunda-feira, quer dizer, hoje, né, segunda-feira, uma nova live aí para falarmos a respeito de aprendizado de idiomas. Eu estou aqui com meu amigo mentor de idiomas, João Pedro Valentini. Fala, João. Fala, Marcelo. Obrigado novamente pelo prazer por estar aqui no seu canal e bora lá. Eu que agradeço, nessa segundona, iniciando a semana com mais uma live para falarmos a respeito de aprendizado de idiomas. Com certeza, bora lá. Então hoje vamos falar de rotinas, né? Deixa eu colocar aqui a tarjeta. E quem sabe faz ao vivo, né? Quem sabe faz ao vivo. Já tinha visto já o vídeo, esse vídeo aqui do técnico, até esqueci o nome dele, puxa, fugiu Joel, agora. Joel Santana. Já tinha visto, já? Vixe, com certeza. É um clássico, né? Um clássico. Quem tá estudando inglês, ou para quem também não tá estudando inglês, é uma maravilha. Quem sabe faz ao vivo e na hora, né? Tipo, ele foi perguntado a ele, né? Tipo, no idioma, e ele foi lá e respondeu, sem medo, mandou ver. E na sua opinião, você acha que... Tem muita gente que fala, não, ele não fala inglês, falou tudo errado. E tem gente que já fala, não, ele fala inglês, mas com alguns problemas dá para entender. O que você acha? Cara, eu sou da opinião do seguinte, esse é o primeiro passo, né? Ele falou, obviamente, eu fiz inclusive essa pergunta para o nativo, né? Obviamente, ele teve muito sotaque, né? Sotaque carregado. Mas eu acho assim, em um primeiro momento, ele deu o primeiro passo, né? Um passo importante, né? O passo de... Até um passo, assim, de mais importante. Ele não simplesmente falou em inglês como ele falou em público para televisão, certo? Tudo bem que alguém deve ter criticado e tudo mais, né? Ficou um vídeo famoso até por conta disso. Embora isso gerou para ele dinheiro, né? Fama, mais até do que, talvez, assim, ajudou, né? Na questão do trabalho dele, mas ele fez, por exemplo, comercial, né, a respeito disso, com o sotaque do inglês dele, né? Então, assim, eu acho que é o primeiro passo, né? Eu acho que é o primeiro passo, é a pessoa ter coragem de falar em público, respondendo uma pergunta, né? Eu acho que é uma coisa muito, um fator importante. Não, com certeza, com certeza. E tem muita gente que tem medo até de falar assim, né? Eu acho ele incrível justamente por não ter medo e mandar a bala com o que ele tem, né? Tem muita gente que já é avançada, já que nem você, Marcelo, já é fluente, fica falando, não, eu não sou fluente. Deixa eu contar uma experiência para você. Conte. Aconteceu hoje. Hoje eu fiz uma entrevista. E assim, o interessante foi que, geralmente, quando a pessoa... geralmente ela pergunta, né? Ela pergunta no sentido assim, você fala inglês? Geralmente a resposta é, eu falo inglês básico, ou intermediário, ou avançado, né? Sim. Mas eu fiz diferente hoje. Eu respondi falando inglês. Se eu falo inglês? Eu respondi falando inglês. Eu estava um pouco nervoso na hora, né? Porque, na verdade, assim, a gente, quando tem certas oportunidades... que certas coisas que a gente vai utilizar o inglês, e assim, e principalmente quando a gente quer muito, como foi o caso, né? Eu estava, digamos que assim, não estava procurando, como que eu posso, não estava procurando essa vaga, mas essa empresa estava no meu radar, entendeu? Ou seja, não era qualquer empresa que eu queria trabalhar, era nessa, especificamente nessa, né? Então, eu não estava procurando, mas eu estava com ela no meu radar. E quando surgiu alguma coisa,
Eu falei, é a hora. Isso tornou-se mais forte, né? Tornou-se mais forte aquilo que eu queria. E como eu tinha que mostrar a minha habilidade no inglês, naquele momento, digamos que foi um peso a mais nos meus ombros, né? Então, I was not comfortable, but I think I speak good. Very well, I think. Mas foi legal, cara. Foi bacana a experiência. Nossa, sensacional. Por conta disso, João, até eu gostaria de... Né, vamos pegar um caso aqui, um caso para até a gente dar o início à nossa live. Vamos lá. Essa vaga que eu participei hoje precisa de inglês. É fator importante, certo? Certo. Então, quer dizer que eu preciso dar um up no meu inglês. Então, eu preciso criar uma rotina, eu preciso de uma estratégia, né? Sim. E para começar já pro ano que vem, para o ano que vem. Então, assim, como que nós iniciamos esse debate, né? Essa conversa, para a gente poder dar início a isso. E lembrando, gente, tá? Antes que eu esqueça, né? Para quem está online já nos assistindo, na descrição do vídeo, tá? Você tem lá todos os links, o link, inclusive, para a minha página no Instagram, o link para a página do Instagram do João Pedro, o link para o canal do YouTube dele, tá? Onde você pode aprender muito mais. O João Pedro, ele é um mentor de idiomas, então se você quer aprender inglês, espanhol ou outros idiomas, você consegue todo esse conteúdo, informações diárias, inclusive, nos canais de comunicação, Instagram, YouTube do João Pedro Valentim, tá certo? João Pedro, é com você, meu. Certo, bora lá, então. Bom, galera, primeiramente, a gente já tinha feito uma live antes sobre objetivos. E é isso, por isso que o Marcelo já começou com isso daqui. O objetivo dele é isso daí, já mandou o objetivo. Agora a gente precisa criar uma rotina para atingir esse objetivo, certo? Mas o que, que é rotina? Qual que é a definição de rotina para você, Marcelo? Rotina é aquilo que eu repito todos os dias. Então, a partir do momento que eu faço uma coisa e repito ela sempre, ela se torna normal na minha vida, ela vira uma rotina. Uhum. Perfeito, perfeito. Então, a gente já vai começar por isso mesmo. Você falou que é uma coisa que a gente faz todos os dias. Você tem tempo disponível para estudar todos os dias? Digamos que eu devo ter tempo. Digamos que arrumar o tempo, né? Uhum. Hoje eu venho estudando, mas às vezes a minha rotina é quebrada. Eu não sei se isso pode ser chamada de rotina. Uhum. Né? Bom, rotina é uma coisa que se faz constantemente. Ela tem aversão a mudanças, ela tem aversão a coisas novas. Então, se está sendo feito, um dia é um horário, outro dia é outro, um dia faz no horário, outro dia é outro, já não seria rotina, seria uma constância. Não seria rotina. Isso, mas não necessariamente todo dia vai ter que estudar. Eu defini uma hora, todo dia tem que ser uma hora. Alguém está falecendo, não, eu tenho que estudar uma hora. Vai acontecer imprevisto. Mas a rotina é algo que a gente cria, a gente define um horário todos os dias para a gente ir lá, sentar e se dedicar àquilo lá. Por exemplo, se eu falar para você, Marcelo, amanhã... seu carro aqui deu defeito, você precisa ir lá levar no mecânico, e vai ser às 3 horas da tarde. Você não vai levar lá às 3 horas da tarde? Isso é totalmente. Isso, se você fizer isso daqui todos os dias, se você for seguindo, que nem escovar dente, você já acorda, vai lá, eu espero que seja isso, né? Você vai lá, escova dente, vai, faz outra coisa. Ou seja, criou uma rotina. Você não tem gente que tem uma rotina de escovar os dentes depois que bebe e toma o café, viu? Eu não concordo com essa rotina. Então, por isso que o nome da live é rotinas, porque não vai ser uma rotina para todo mundo. Cada um vai ter a sua. Tem gente que escova dente depois? Tem gente. E tá errado? Não tá errado. Por isso que a gente vai bolar aqui que um dos nomes da live é estratégias. A gente tem que aprender a ser estrategista. A gente tem que ver onde que a gente vai encaixar aquelas coisas lá. Por isso que eu dei aquele exemplo do carro no mecânico. A gente é tão responsável com os outros, a gente vai lá, cumpre o que a gente prometeu, talvez nem tenha prometido, mas está lá na nossa agenda. A gente, 3 horas da tarde eu preciso estar lá no mecânico, às 9 horas eu preciso estar lá no dentista. A gente é responsável com tudo. Então, primeiramente, é entender isso. Quando a gente cria um horário para a gente estudar, a gente precisa ir lá e se comprometer. Estudei, eu marquei 9 horas da noite para estudar. Tá. Mas é um horário disponível que você está lá, que você pode marcar, que pode não acontecer imprevisto? Então, primeiro
A outra pergunta que eu te faço, você tem uma agenda digital ou escrita para anotar tudo o que acontece no seu dia? Tudo que acontece, eu tenho agenda digital. E tem também agenda que não é digital, mas é em papel, só que essa eu já não anoto, mas é digital sim. Agora, tudo que acontece no meu dia, não. Não tenho esse hábito. Se podemos chamar rotina de hábito também, né? Sim, é um hábito, porque aí vai ter um tempo que você nem vai parar mais para pensar que eu preciso, já vai virar uma rotina, tá? E aquele negócio, não, João, mas tudo que cai na rotina é chato. Tá, tem algumas coisas que sim, se você ficar fazendo a mesma coisa sempre, é chato, mas algumas coisas não, precisa, que nem tomar banho, escovar dente, né, todas essas coisas precisa fazer. Então a gente precisa primeiro amar a nossa rotina. Lógico, vai ter uma coisa ou outra que a gente vai trocar, isso daí é imprescindível, a gente vai fazer uma hora ou outra. Mas, então, é isso que eu colocaria primeiro. Tem uma agenda no qual você pode colocar todas as coisas que acontecem no seu dia. Por exemplo, a minha agenda começa assim, ó. Eu defino horários que durante meu dia, acho que são quatro horários, durante meu dia que eu respondo só mensagens e e-mails. Não sei se eu já cheguei aqui a falar na live já. Comentou. Mas isso, eu escolho quatro horários, 1 às 6:30 da manhã até 7 horas, depois ao 11:30 ao meio-dia, depois às 4:10 até 4:40 e por último das 9:10 até 9:40. São esses quatro horários que eu defino para eu responder mensagens. Por quê? Se eu defini um tempo para estudar um idioma às 3 horas da tarde, se eu marquei para estudar até 4 horas, eu preciso ficar estudando. Aí, imagina, aparece uma mensagem aqui durante meu estudo, aparece outra ali, aparece um e-mail que eu preciso. Não. Aí agora eu já sei que eu vou ter o tempo só para responder mensagem. E aí você começa a organizar a sua vida melhor. Ah, aparece uma pessoa falando, ô, Marcelo, vai lá, que acabou, sei lá, o sal, acabou isso, que nem para essa pessoa, ou alguém te liga, Marcelo, vai lá, faz isso daqui para mim. E aí você já vai ter sua agenda, você vai falar, ó, agora eu não posso. Você pode mostrar isso daqui para mim, talvez mais tarde, se der tempo, se eu puder encaixar na minha rotina, eu te volto, te retorno, ou, infelizmente, você vai ter que passar isso daqui para outra pessoa. Ou você tinha que ter me falado antes, porque agora eu preciso seguir isso daqui. Vai ser muito difícil no começo, mas é necessário, tá? Então, foi um momento que eu tive que passar, sabe? Muita gente ficou falando, não, João, mas você não me responde. Agora o povo já tá acostumando, porque você já antecipou. Você já fala para todo mundo, ó, galera, tô entrando aqui num processo de mentoria, de gestão de tempo, alguma coisa assim. Então, para eu profissionalizar cada vez mais, para eu ter mais produtividade, para entregar mais conteúdo para o meu canal, para vocês, eu vou começar a definir horários para responder mensagens. João, tem um limite, tem alguma coisa? Não, não tem uma regra. Você pode escolher 4 horários, pode escolher 1 horário, você pode escolher 2, o que for melhor para você, entendeu? E aí você vai definir isso e coloca isso daqui de primeira na sua agenda. Você está dizendo que todas as coisas no seu dia têm um tempo. Ou seja, você não deixa que uma outra tarefa quebre a tua rotina. Por exemplo, a tarefa de responder e-mails. Ela tem o tempo dela. E se porventura vir um e-mail na metade da tarde, você não vai permitir que essa tarefa de ler e-mails, que é uma tarefa para o período da manhã, quebre a sua rotina no período da tarde. Perfeito. Tudo tem o seu tempo. Então, você é como se você falasse assim, peraí, tarefas da tarde, né? Que o seu tempo é de manhã. Então, quer dizer, fica para amanhã de manhã, né? Vai ser respondido, vai, mas de uma forma organizada. Perfeito. Que nem teve um aluno que me enviou uma mensagem no domingo à noite. E eu falei, eu não respondo. Só que a pessoa já compreendeu. É que apareceu uma dúvida lá nela. E ela falou, João, eu vou te enviar. Eu sei que você não vai responder agora, mas é para eu não esquecer. Sem problema algum. A pessoa pode te enviar mensagem. Você fala para ela, você tem total liberdade. Só que quando tiver no meu momento de responder, eu vou te responder. Você já antecipa antes. É que nem estar organizando aqui um evento. Aí a pessoa ficou com um telão, precisa apresentar lá no telão. Aí no dia do evento aí fala, ó, desculpa, mas vai atrasar. Só que se esse cara aí tivesse falado antes, ó, tem a probabilidade de atrasar. É melhor, ele vai te achar mais responsável. Então você coloca cada coisa no seu devido lugar. João, preciso fazer com tudo? Minha vida precisa ser tudo na agenda? Não, não, não tudo. Vai ter algumas coisas que você vai querer fazer uma hora ou outra, que nem, ah, vou comer um lanchinho da tarde, eu preciso colocar todo dia as 2 horas. Não, não. Não precisa, quando você tiver vontade, você vai lá e come. Eu digo mais para coisas assim, bem pontuais, que você precisa focar a sua energia naquilo, tá? Então, isso daí é a primeira coisa. É organizar um tempo para você responder. Geralmente, coloca de manhã, a primeira coisa, eu levanto, vou lá, tomo um café, respondo as mensagens certinho, porque aí às 7 horas eu já começo minhas aulas. Das 7 até às 9,
eu tenho aula. Às 9h10 eu vou para academia. E aí eu fico lá, geralmente, das 9h30, porque aí é 9h10, aí eu tomo meus negócios aqui, tomo meu pré-treino, creatina, tudo aqui. E aí, 9h30, eu tô na academia, fico lá geralmente 1h30, volto 11 horas. Aí, 11 horas eu venho, tomo um banho, como alguma coisa. E aí, 11h30 é o meu horário de responder mais mensagens. Certo? Da 11h30 até o meio-dia, sempre meia hora. Do meio-dia até a 1h é o meu horário de almoço. Ou seja, é um horário sagrado meu, que eu não vou fazer mais nada. Eu vou chegar lá e almoçar. Um horário meu. Uhum. Tá? Depois, 1h, eu começo as aulas. Aí é uma aula aqui, uma aula e vai o dia inteiro. Vai até geralmente umas 9 horas, menos de terça e quinta aqui, que aí eu tenho aqui as lives que eu costumo fazer. E aí acaba 9 horas, 9h10, aí 9h10 eu respondo mensagens. Depois disso, aí eu começo, depois de responder as mensagens, eu encaixo algum estudo de idioma, porque eu sei que vai ter um horário livre. Ou eu leio algum livro, ou faço alguma coisa. Só que tem outro porém. Nesses horários que eu tô dando as mentorias, sempre vai ter algum gap. Sempre vai ter. Não é tudo, sabe? Sempre vai ter um horário tipo das 3 às 4, ou das 2 às 3, que meus alunos são mais adultos, sabe? Eles trabalham nesse horário. E aí, quando tá disponível, eu coloco lá horário disponível. E essa que é a questão. Você vai colocar em verde, você vai colocar tudo isso daqui em cores diferentes, e vai estar lá, horário disponível. Ou seja, nada vai acontecer ali. Uma hora, 30 minutos, então você pode encaixar, depois você vai sentar e estudar. O que eu posso encaixar aqui? Ele vai ser produtivo? Ele vai, daqui a um tempo, eu vou ver que ele vai me trazer retorno? Então, vou encaixar ali. Tá dentro do meu horário de trabalho? Vai, você define um horário para você trabalhar. Tá dentro do meu horário de trabalho? Vai me trazer retorno no meu trabalho? Vai. Mas você está dizendo um gap que pode acontecer amanhã, depois de amanhã, mas não necessariamente na mesma hora e no mesmo dia. Isso, por exemplo, ó, das 2 às 3 não tem nenhuma mentoria. Pode acontecer? Pode. Inclusive tem aqui, das 2 às 3, não tem ninguém que marque naquele horário. Geralmente é mais no período da noite. E aí eu vou lá e coloco um estudo de idioma ali. Entendeu? Entendi. Aí eu consigo ver, depois que eu coloco tudo, por exemplo, de segunda, eu não marco aula das 3 até as 4, que é o momento que eu tô aqui resolvendo a questão do meu negócio mesmo, que eu preciso resolver também. Aí eu não marco nenhum aluno ali. Aí eu falo, ó, aqui eu não posso marcar, e eu só falo meus horários disponíveis mesmo. E aqui lá é para eu resolver a questão do meu negócio. É Google Ads, é investimento, é tudo isso daqui. Tá? Ou é reunião com assessor, aí eu vou encaixando. E aí se dá para ver um mapa maior dos horários que você tem. É quando você tiver os horários disponíveis, você vai sentar e ver. Tá, de tudo isso daqui, tem alguma coisa que não é prioridade? Por exemplo, eu marquei que de sexta, 6 horas, eu vou assistir um filme. Entendeu? Pode acontecer, sei lá, você tem essa rotina de toda sexta, 6 horas, você assistir um filme. Nesse momento aqui eu gosto de, sei lá, ir sair com os amigos, alguma coisa. E aí você começa a organizar. Não, esse daqui, como é prioridade para eu, no momento, estudar um idioma, porque tem um prazo, eu acho que isso daqui eu posso colocar um pouco mais tarde. E aí tem como você ir ajeitando lá na agenda. Por isso que eu gosto da digital. É só você pegar lá e mover. E aí você mesmo vai controlando. Esse daqui eu posso colocar um pouco mais tarde. Esse daqui eu posso excluir para colocar aqui. E aí sempre tem um tempo do seu dia para estudar o idioma. Ficou claro? Sim, sim. Agora, bom, primeiro, antes que eu me esqueça, essa agenda digital tem alguma específica? Sim, eu costumo usar o Google Agenda. Google Agenda. Isso. Uhum. Ou Google Calendar. Não sei como. Acho que temos dois nomes. Acho que é a mesma coisa. acho que é Calendar. Ou talvez seja Agenda. Talvez, não, é os dois. Eu já pesquisei, apareceu os dois. Eu uso o Google Agenda. O legal do Google Agenda é que você pode estar. Vai estar no seu celular, vai estar online, né, na nuvem. Então você pode, em qualquer computador, acessar e editar, né? Isso. Bom, a partir do momento que você coloca as suas tarefas e coloca os horários e coloca, né, os períodos, isso não necessariamente ainda se torna talvez rotina, né? Não. Porque para ser rotina precisa cumprir. Cumprir e precisa cumprir novamente, né? Até que aquilo se torne de fato rotina. Eu lembrei aqui, por exemplo, a gente começou a falar, né? Você mencionou a questão de escovar os dentes. Eu tenho uma rotina muito natural e isso há anos. E se eu não faço, isso me incomoda. Olha que coisa. Que é acordar e já tomar banho. Eu gosto de tomar banho porque, bom, primeiro, porque desperta e porque eu gosto. E se eu não faço isso, eu fico incomodado.
Então, eu gostaria que o fato de eu não, por exemplo, revisar meu Anki ou, por exemplo, ler palavras novas todos os dias me incomodasse. Entende? Uhum. Me incomodasse para que eu ficasse naquela. Puxa, eu estou incomodado. Eu vou ter que fazer isso. Né? Assim como, por exemplo, toda vez que eu acordo, tomo banho. Eu creio que eu tomar banho de manhã toda vez que eu acordo já se tornou uma rotina. Uma rotina, inclusive, bem forte. Né? Uhum. Talvez como a de escovar os dentes. Né? Uhum. Então, e aí? Como que faz para isso se tornar forte? Existe aquele estudante que fala assim, puxa, estou incomodado, porque não... Você chega no nível de rotina que, assim, você tem a rotina de se aprender inglês e tô incomodado. Nossa, vou assistir um filme? Não, não consigo assistir filme. Não sai da minha cabeça que eu preciso estudar inglês agora. Ou estudar, né, o espanhol agora. Eu preciso, enfim, preciso praticar conversação. Uhum. Né? Bom, existe isso? Sim. Ou será que talvez não cheguemos, não seja possível chegar nesse nível? Não, possível é, possível é. Não, o cara começa a tremer, eu preciso estudar inglês. Vai lá no quarto, tá... eu preciso. Eu preciso. Pode acontecer nesse nível de loucura? Pode. Por quê? É ruim, talvez, mas seria importante, talvez. Né? Eu acho que. Talvez. Não, eu falo pelo ponto assim, pelo ponto bom, né? Pelo lado bom de você ter essa rotina que vai fazer diferença na sua vida. Sim. Porque às vezes a gente tem umas rotinas que, por exemplo, não acrescenta a nossa vida, né? Não. Vou falar lá, eu conheço uma pessoa que tinha a rotina de todo dia assistir um filme à noite. Uhum. A menos que ele esteja estudando inglês, por exemplo, com né, o idioma inglês e praticando listening, mas não estava, entendeu? Então, eu acho assim, todos os dias assistindo filmes. Talvez não seja tão um acrescente tanto, né? É isso que eu quero dizer. Tem coisa que não acrescenta, mas automaticamente a gente coloca e vira rotina na nossa vida, né? Uhum. Não, sim. Quer ver? Eu vou dar os créditos agora para o meu mentor de gerenciamento de tempo, que é o Hugo de Giovanni. Já cheguei a fazer live com ele. E ele tem um exemplo perfeito disso, que é o seguinte. Não sei se também falei da história aqui do professor e do jarro de vidro. Já falei já? Professor jarro de vidro, não me recordo. Beleza, então vamos lá. Bom, vamos lá. Chegou um professor na sala de aula, cheio de alunos. Ele chegou com uma mochilona. Aí ele falou, tá lá a mesa no centro da sala. E chegou, tirou a mochila, colocou lá no centro e tirou um jarro de vidro dentro dessa mochila. Tá? Pensa aí, numa mochila preta, ele vai lá, tirou o jarro. Ele tá com uma tampa preta também. Aí ele tira a tampa, desenrosca, coloca do lado. Ele fala para a sala, ó, vou fazer um experimento com vocês. A única coisa que eu só vou fazer uma pergunta e vocês vão responder isso ou aquilo. Beleza, beleza. Aí ele, dentro daquela mochila, ele vai lá e tira um saco cheio de bolas. E ele vai colocando um aqui, outro ali e outro ali. Primeiramente, ele pega bolas de tênis e ele vai colocando. Coloca nesse jarro até o topo. E ele pergunta para a sala. O jarro tá cheio? Tá cheio. Concorda também? O jarro tá cheio, ele vai colocando bola de tênis. Nossa, ele... sim. Tá cheio, beleza. Tá cheio. Depois ele pega outro saco, mas agora com bolinhas de gude. E ele vai colocando também. Ou seja, elas vão entrando e vão preenchendo aqueles buracos. Depois ele faz a pergunta novamente. Tá cheio o jarro de vidro? Tá cheio? Sim. Não concorda? Sim. Então tá cheio. E por último, ele tira de novo um saco, só que dessa vez é areia. E ele derrama essa areia no jarro. Pergunta novamente. Tá cheio? Sim. Tá cheio. Então, trazendo isso agora para a nossa vida. As bolas de tênis, elas são as nossas tarefas primordiais. Ou seja, que não tem como a gente deixar de fazer. É ir para o trabalho, é escovar dente, é tomar banho. Tudo isso daqui que a gente não pode deixar de fazer. Tá? Uhum. Então, por isso que elas ocupam o maior espaço dentro do jarro. As bolas de gude são aquelas coisas que, sabe... Não tem tanta importância agora, mas que são importantes. Sabe, se a gente deixar de fazer, talvez não tenha tanto impacto na nossa vida, mas a gente precisa mesmo assim. Por isso que elas estão nesse formato mediano. E por último, areia. O que seria areia? Areia seria as coisas supérfluas. Ou seja, mexer no celular, assistir um filme, fazer aquilo outro, que não tem, sabe, não vai acrescentar nada. Mas é importante. Por isso que quando coloca, ele ainda preenche. Só que agora, outra pergunta. O que aconteceria se a gente derramasse todo o saco de areia, primeiramente, até o topo? Teria espaço para as bolas de tênis e para as bolas de gude? Não. Não. Então, a gente tem que ter
tem que ter tempo para tudo, inclusive para não fazer nada. Então, a verdade, depois de você sentar e fazer tudo isso daqui, organizar a sua agenda, você precisa ter tempo para não fazer nada. Para descansar, para assistir um filme, para mexer no celular, fazer o que você quiser. Depois que você organizou, colocou lá seu estudo de idioma, você vai ver, vai sobrar muito tempo. E é nesse tempo que você pode descansar. Já fiz aqui diversas vezes. E aluno aparecendo com... que eles falam, não tem nenhum tempo para estudar, já não... Tá, então vamos analisar. Colocamos tudo, aí a pessoa descobre que ela tem 2 horas para não fazer nada, porque ela fica no celular até de noite, ela fica 4 horas no celular. A outra porque faz isso, a outra porque faz aquilo. Então sempre tem tempo. Não é possível a gente ficar 24 horas fazendo tudo. Sempre tem. Ah, é 30 segundos que a gente gasta pensando no que a gente vai fazer. Outros 30 pensando nisso. Se juntar todos esses 30 segundos durante o dia, dá muito tempo. A gente vai ver que dá tempo de fazer. Mas esse ponto importante, né, é saber, na nossa vida, colocar as prioridades, né? Sim. No caso, primeiro as bolas de tênis, né? Sim, com certeza. Bola, né? Isso é interessante. E talvez as prioridades, elas alternam. Pode ser que nem hoje. Qual que é a sua prioridade? O inglês. Então, a bola de tênis, o que você teria que ter espaço hoje é o inglês. Aí outra que você vê, não, isso daqui eu posso tirar por um momento, depois eu volto a fazer, sei lá, estou fazendo um curso de tênis, estou fazendo um curso de mandarim, eu vou precisar do mandarim agora? Não, eu estou fazendo por hobby, tá, mas o inglês é importante? Então, vou sacrificar esse daqui em pró daquela outra, entendeu? Perfeito. Aí muito tem um, bom. Uma pergunta... Quer responder aqui do Márcio? Vamos lá. Márcio Matos, eu estou desmotivado em aprender o inglês, mas as músicas me motivam. Todos os dias é música em inglês. É uma motivação, né? É uma motivação, com certeza. É uma motivação e se cria uma rotina. Sim, né? Mas é aquilo lá. A música, ela está em uma parte do cérebro. A fala, ela está em outra. Então, a gente precisa, a música tem que servir sim, se for isso, um combustível para você, manda bala. Mas você também precisa não deixar isso te atrapalhar na sua fala. Você não vai viver cantando para as pessoas, você vai falar. Então, talvez, a motivação, ela é sim boa, é ela que vai te deixar aqui estudando todos os dias. Mas será que isso não é uma forma de você ficar na sua zona de conforto e ficar, tipo, meio com medo de não fazer outra coisa? Talvez isso pode atrapalhar você. Pode... Não estou falando que vai atrapalhar, mas isso atrapalha muita pessoa. Ela fala, não, mas filme me motiva. Tá, mas a pessoa não fica só em filme. Ela pode te motivar, mas tem que usar essa motivação para fazer outras coisas. Que talvez você encontre nisso uma forma de eu tô protegida aqui, eu gosto de música e eu vou ficar só aqui, só. E aí isso te impossibilita de ir para os outros. Não sei se vocês vão conseguir entender, mas a gente precisa, sim, ser motivado, lógico. Eu tô aqui motivado para aprender motivação, mas é igual a gente discutiu na outra live. O seu objetivo principal, você tem que ir perguntando, tá, qual que é o seu objetivo? Falar inglês. Mas por quê? Por causa do trabalho. Mas por quê? Aí você vai fazendo isso, vai destrinchando até você chegar no final. É isso daqui que vai ser a raiz da sua motivação. Talvez a música, mas por que a música te motiva? Ah, porque ela trabalha com a minha emoção, me deixa mais feliz, tudo mais. Mas por que você quer ser feliz? Tá vendo? Aí você vai mesmo filosofando, aonde mais você consegue encontrar felicidade? E a música, ela pode ser a raiz de outra felicidade. E essa felicidade vai ser outra, e vai ser outra, e vai conversar com uma pessoa que gosta de música. E aí você vai ligando, entendeu? Para falar um pouco de estratégia também, ouvir música é uma das coisas que é mais falado, né? Para se aprender um novo idioma, né? Então, ler livros, ouvir música, assistir filmes, séries, né? No idioma que você quer aprender. Mas, até para se falar de estratégia, só ouvir música também não adianta, né? Todo mundo seria fluente em inglês hoje no Brasil. Exato. Todo mundo gosta de música internacional. Ouve. Isso. Exato. Algumas coisas sobre música. Música é uma arte. Ela trabalha com o lado direito do seu cérebro. Ou seja, é importante. Você vai ser criativo. Você vai lá estar usando suas emoções. Vai estar mexendo com o seu sistema límbico. Você vai estar apaixonado por aquilo. Você está num dia triste. Você estuda música triste. Assim por diante. Só que tem algumas coisas que a gente precisa prestar atenção. Uma delas é a licença poética. Ou seja, nem sempre a música vai ser completamente certinha. Ou vai usar termos, palavras que vão ser bem... sabe, que nativos não costumam usar. Várias músicas de rock, várias outras músicas, eles colocam algumas palavras bem rebuscadas mesmo, que as pessoas aprendem, mas aí vai usar na vida real, as pessoas ficam, a gente não usa essa palavra aqui não. Mas elas colocam por quê? Por causa do ritmo, para dar ênfase,
e tudo mais. É uma coisa que eu prestaria atenção. Nem todas as músicas elas são corretas. Na verdade, é gramaticamente vão estar incorretas, né? Sim, não é nem isso, porque aí parece assim, ah, mas então eu preciso falar com a gramática certinha? Não precisa. Isso, mas se realmente pegar as músicas, toma cuidado com essas palavras que eles colocam talvez para fazer uma zoeira, talvez coloque para fazer aquilo, por isso que é legal você ir lá no YouTube pesquisar, estudo da música X, aí você vai lá e vê se tem isso daí. Ou você mesmo pega a letra da música e começa a pesquisar por conta própria. Então, isso daí é o primeiro. Mas para quem gosta de música, né, qual que é a sua dica, inclusive, para aprender um idioma? Por exemplo, eu gosto de uma música X, sempre ouço ela, então ouvi-la sempre vai ser um prazer. Mas assim, o que eu devo fazer? Pegar verso por verso, ouvir, ler, pronunciar, traduzir e repetitivamente. Existe alguma estratégia para com música dar uma turbinada no inglês? Sim, cada um vai ter a sua, mas o que eu costumo falar assim para vocês, baseando nisso, é o seguinte: a música você pode escutar lá, você pode ter a letra e também, ó, você vai ouvir e vai ter a letra, que nem vídeos, você pode ver o vídeo e você tem a legenda, basicamente quase a mesma coisa. Então, você vai lá, pesquisa a letra, pode ir no YouTube, pode ir em qualquer lugar, música tem em todo lugar, e você escuta ela. Só, sem olhar a legenda nem nada, sem olhar a tradução nem nada. Só escuta, vê qual palavra você consegue entender. Porque qual foi a última vez que a gente escutou uma música realmente prestando atenção na letra? A gente escuta por causa do... porque tá triste, alguma coisa no sentido. Você vai em casamento, é cada música que aparece, que as letras não tem nada a ver com o amor, que tá falando que o cara abandonou a mulher. É cada coisa, mas só porque o ritmo... Mas a melodia emociona, né? Isso, a melodia emociona, mas tá falando de, sei lá, um monte de coisa errada. Enfim, aí presta atenção realmente. Sempre vai ter uma palavrinha ou outra que você vai conseguir entender e começa a prestar atenção no contexto. Após isso, você vai colocar a letra na versão daquela... Sabe, no idioma daquela música. Se tiver inglês, coloca a letra em inglês e assim por diante. Porque você vai confirmar se o que você ouviu tá certo. Ou você pode ouvir alguma palavra. Caramba, eu não tinha escutado essa palavra antes. Aí você vai ter um entendimento melhor daquilo. Depois, você vai escutar a mesma música, só que agora com a tradução em português. Para você confirmar novamente, ter essa tripla confirmação de que o que você escutou está fazendo sentido. Depois, você vai escutá-la novamente com a letra em inglês, ou seja lá no idioma que você estiver escutando, anotando palavras novas. Mas não tudo, só aquilo que faz sentido para a compreensão da música. E depois você pode escutá-la novamente, você pode colocar a versão karaokê para vocês cantar junto. Tem um aplicativo aqui, ó, chama Lyrics Training. Ele é... Lyrics Training. Isso, se você quiser colocar aí. Aí é L-Y-R... Esse é um aplicativo ou um site? Site, aplicativo, os dois. Lyrics Training. Deixa eu ver. Vamos ver. E aí lá você pode... Tem a versão... Ah, é um aplicativo também, né? Aplicativo também. Isso. Né? Pô, que legal, esse aqui eu não sabia. Também. Isso que é legal. Aí você escolhe qualquer música, tem de vários idiomas lá. Você coloca, não tô sendo patrocinado ainda, mas é muito bom. E você, ele vai, dependendo do nível que você colocar lá, tem iniciante, tem intermediário, eu acho que tem até o expert. Depois você coloca, dependendo do nível, ele vai tirando algumas palavras para você ir completando. Ou seja, você pode treinar seu listening por meio desse aplicativo, ou site, seja lá. Tá? Que legal, que bacana. O que... Tem, você pode traduzir, tem o clipe da música, então tem muita coisa que você pode fazer, tá? Mas, novamente, preste atenção, vê se a palavra, confirme. Por isso que é muito bom você sempre estar em contato com o nativo, que aí você pergunta, escutei essa música ontem, vê se faz sentido, as coisas que eu anotei aqui, para você tendo essa confirmação. Você pergunta se essa palavra faz sentido num contexto, nesse contexto. Isso. Para você poder usar corretamente. Isso, se você quiser usar as palavras da música. Se você quiser só praticar pronúncia, aí sem problema, você canta o que aparecer. Aí você coloca a versão karaokê, você repete, você escuta uma vez, depois você volta, e aí você treina a pronúncia. Tá? E você não vai estar focando no vocabulário, você vai estar focando na velocidade, no ritmo. Que nem as músicas do Eminem. Eu pego aqui para ganhar velocidade. É tá, juntando uma outra. Só que é muita gíria. Eu não vou usar muita gíria, mas eu pego para eu entender o jeito que eles falam. Perfeito. Então, ouve a música em inglês, presta atenção no contexto que ela está dizendo, ouve em português para, né, confirmar
se realmente faz sentido. Procura em inglês, quando for ouvir inglês, as palavras que não conhece, não todas, mas as palavras que fazem sentido na, na frase, né? Uhum. Tá. E praticar, praticar o listening 100 vezes, 200 vezes, 300 vezes, quanto mais melhor. É isso. É, mas se acabar também, vai com calma. Tem que apreciar, tem que apreciar. Aí. Olha o Daniel Souza novamente. Olá, Daniel. É, nessa live, ele estava na anterior. Né? Uhum. Boa noite. Alguma dica para quem tem uma rotina? Para quem tem uma rotina, mas não sente melhoria? É, se você tem... Isso é uma boa pergunta. Se você tem uma rotina, com vontade ou não, geralmente, você não vai ter uma melhoria. Tipo, eu não gosto de fazer exercício. Mas eu tenho uma rotina de todos os dias fazer, mesmo não gostando. Mas, obrigatoriamente, você não tem que melhorar, no caso do inglês. Você tem uma rotina, você cumpre a rotina. Obrigatoriamente, você não teria que ver uma melhoria. No caso, o Daniel não está vendo. O que, que poderia ser? Beleza. Bom, vou fazer uma comparação, vou fazer uma metáfora aqui. Na verdade, não é bem metáfora, é mais comparação mesmo. Você começa a investir em ação. Você escolhe uma ação. Fala aí uma ação, Marcelo. Uma empresa, sei lá, Brasil, Estados Unidos. Petrobras. Isso, Petrobras. Primeiro que veio. Beleza. Você vai lá e coloca, você começa a comprar. Por quê? Ah, decidi comprar. Beleza. E você vai colocando aporte mensal. Ou seja, todo dia você vai lá e começa a colocar um dinheirinho. E aí você começa a ver que está caindo. Você não vai colocar mais dinheiro. Porque todo mês eu criei essa rotina. Eu preciso seguir isso daqui. Só que está caindo mais. E aí, do nada, sobe muito. Aí tem muita gente que faz o quê? Caramba, mas o preço está maior que o valor de mercado. Acho que eu vou vender um pouco. Aí tem uma estratégia lá. Mas você continua comprando. E você vai comprando. E você vai comprando. Só que do nada... Cai tudo de novo. Aí você continua aportando, continua. Aí vamos supor, num mundo completamente assim, ilusório, a Petrobras fale. Mas você não estava lá aportando todo mês, não teria que dar certo? Não. É a mesma coisa para o inglês. Não, mas eu tô estudando todo dia, cara, eu estou completando todos os níveis, toda semana, eu não teria que estar melhorando? Não. Não, não e não. Tem muita coisa aqui que você tem que levar em consideração. Não é só porque você está seguindo uma coisa que tem que dar certo. Talvez você diria... Aí eu completo, então, com o teu pensamento o seguinte. Eu estou fazendo exercício todos os dias, mas todas as noites eu também tenho comido pizza. Eu estou comendo pizza. Então, basicamente isso. É que nem, ó, levando para o idioma de novo. Não, mas eu estudo todo dia, mas quantas horas você dorme? Eu durmo... Das 4 até as 6, eu durmo 2 horas. Tá, mas você tá se alimentando bem? Não, você tá bebendo água? Também não, bebo um pouquinho só. Então tá atrapalhando seu psicológico, cara. Você vai ficar cansado pra sempre, você não vai tá vendo o resultado mesmo. Então é um todo, você tem que olhar. Primeiro, como a gente comentou, mexe na sua agenda, vê se tá fazendo sentido, se tá cuidando da sua saúde, tanto mental quanto física, você tá se alimentando bem? Vê tudo isso daqui. Porque todo domingo eu sento aqui e otimizo as minhas coisas da semana. Não é porque eu criei uma rotina que todo dia eu vou fazer isso daqui. A cada semana eu vou mudando uma coisinha. Talvez eu veja, ó, esse estudo aqui, eu acho que tá me tirando um pouco o meu foco da próxima aula. Acho que eu vou colocar ele um pouquinho depois e eu vou conversar com o aluno para eu passar a aula dele anteriormente. Todo domingo eu faço isso. Todo domingo eu otimizo. Então, talvez você também precise fazer isso. Se você não sente melhoria, mude o método, converse, mude o horário do seu estudo, vê se você está fazendo todas as coisas para você estar cuidando do seu psicológico certinho, vê se você tem uma agenda. Tá vendo que tem um monte de coisa que tem que levar em consideração? Não é só porque, ah, tem a rotina, mas eu tenho rotina, por que, que não está dando certo? É tudo. Para investir na Petrobras, você tem que ver lá, tem várias coisas que eles analisam, é a gestão, é isso, é a capacidade de gerar lucro, tem os que analisam caixa, tem um monte de coisa. Não é só ir lá pegar e investir, não é só ir lá comprar um livro de inglês e de espanhol e começar a estudar, não é só começar aula com o professor, talvez se você não dá certo com o professor. Talvez você falou a questão do método, né? Ela é muito importante. Talvez, não sei se é o problema do Daniel, mas, por exemplo, vamos criar aqui, talvez eu tenha a rotina de toda noite ler um livro em inglês, né? Só que não estou no método correto. Eu tento ler todos os dias, todas as noites, 30 minutos, 40 minutos um livro. Mas, na verdade, o método, eu estou fazendo de uma forma incorreta, talvez um método que talvez não funcione para mim, talvez não seja correto para mim o método, e
por isso eu não vejo melhoria nenhuma. É como se eu ouvir música, ouço música todas as noites. Estou aprendendo inglês? Não, não estou falando, não estou vendo melhoria, né? Uhum. Ou seja, a rotina ela tem que ser atrelada ao método que funciona para mim. Sim, perfeito. Quer ver? Uma rotina para você, Marcelo, que você pode utilizar. Tem um livro, chama American Accent Training. É um dos melhores, se não o melhor livro para... American Accent Training? Isso. Acho que eu já te passei já. Lembra que a mentoria que a gente fez? Eu já te passei esse livro. Sim. Você pode usar esse livro e colocar na sua rotina. E em paralelo a isso, uma coisa que eu costumo fazer, que eu coloquei no meu método, no final de cada semana eu gravo um vídeo. Porque nesse vídeo eu posso fazer o download das legendas automáticas, se eu fazer o upload para o YouTube, depois colocar a sincronização automática, eu posso fazer um monte de coisa com ele. E a cada final de semana eu vou vendo a minha evolução. Eu posso ver os pontos que eu preciso melhorar. Não, essa parte que eu estou falando muito devagar, eu estou falando muito pausado. Acho que eu vou focar nesse assunto durante a semana, e aí sim entra a questão da estratégia. Viu? Aí você vai saber o que pode fazer durante a semana. Você pode colocar o livro, e em paralelo a isso você vai gravando seus vídeos, vai ver, não, nesse ponto, você pode analisar os seus vídeos, as suas conversas que você tem com os nativos, e ver, nossa, eu ainda estou falando essa palavra, acho que, não sei, vou trabalhar nela um pouquinho. Aqui eu estou usando muito essa palavra. Eu faço isso também. Eu estou percebendo, eu estou falando muito, you know. Aí, isso os americanos fazem. Isso. Só que para ter uma comunicação melhor, tem que ir lá e você sabe, olha que interessante. E se você, eu já mencionei, né, para um americano, eu falei assim, eu vejo brasileiros falar you know, e assim, eu sei que para vocês é normal, né, falar isso, e o americano fala, eu sei que a gente exagera. É o né? Tipo, o americano mesmo sabe, eu sei que a gente exagera. É, mas eu fiz isso. Interessante o que você falou na questão analisar você mesmo, né? E eu já fiz isso. E olha, eu já vi que eu falo demais. Não sei agora, mas eu já pensei, né, Marcelo, você tem que parar com isso? Que é falar muitas vezes right, I write, tudo I write, I write, ok? Ok. Ok, tá na hora. All right, tá na hora, né? Então, esse tipo de coisa, eu acho que deve ter mais alguma coisa que eu devo falar, sim, com certeza. E tá aí a questão. Realmente, você se olha, você se vê, depois você pensa. Eu preciso trabalhar isso. É uma ótima estratégia. Sim. Uhum. E tá aí um ponto legal. Todo mundo faz isso. Nossa, eu preciso parar de fazer isso. Só que ninguém para de fazer isso. Por quê? Porque não coloca o plano de ação para acabar com aquilo lá. Só fica na cabeça. E tudo que fica só na cabeça, você não vai realizar aquilo. É tipo um checklist. Exato. Preciso fazer aquilo outro. Só que não tem um dia e um horário para você fazer aquilo lá. Então, você precisa anotar para você ficar lá visível. E toda vez que acontecer, aquilo está no seu radar, né? Ó, o que eu estou fazendo. Né? Tipo, faço muito, talvez. Para que fazer esse som, emitir esse som na hora que você está falando inglês, né? E aí é bolar um planinho, sabe? Colocar lá, não, tal dia eu vou estudar, eu vou arrumar um sinônimo para eu usar ao invés de, you know, I mean. Colocar outro, sabe? Ver o que está falando. Não, você gravar um vídeo e aí a cada vídeo você se força. Não, eu não vou falar you know. Eu não vou falar all right. Eu não vou falar ok. Eu vou focar o máximo na atenção. Se falar you know, no vídeo, se regrava. Até você não falar. Você vai criar um trauma na sua cabeça. É legal isso daqui. Aí isso que você falou, isso que você falou de mudar a palavra, talvez seja uma boa estratégia, né, para aumentar o vocabulário, né? Por exemplo, eu não vou mais falar I'm tired, eu vou falar I'm exhausted, exhausted, né? E aí essa palavra vai entrar na parte do cérebro, falamos sobre isso, né, a parte do cérebro de curto prazo e de longo prazo, muda ele para longo prazo, e aí eu vou ter duas palavras que descrevem a mesma coisa. Significa a mesma coisa, né? E aí eu vou dizer, quando eu quiser, I'm tired ou I'm exhausted, né? Tem umas questões legais aí, ó, de falar, de decorar a palavra, tem uma polêmica aí, ó. Muita gente utiliza, inclusive, métodos tradicionais, não é mesmo? Que maravilha! Se quiser ler, Tatiana, fique à vontade, que eu vou dar minha opinião aqui. A pergunta do White? Yes! Eu aprendi que nunca mais pergunto nada sobre música em questão de inglês. Acontece tanta coisa que se eu for levar para a vida real, todo mundo vai perguntar de onde eu tirei meu inglês. Que exemplo poderíamos dar nisso? Porque assim, eu não sou o cara mais que ouve muita música para aprender inglês, tá? Eu até tenho alguns,
algumas letras aqui em inglês e tal, mas eu não sou o cara que... Mas deve ter, né? Muitos exemplos disso, né? Sim, tem muita gente que escuta música e música usa muito and, que é aquele A-I-N apóstrofo T, and. I ain't got no money, I ain't got no thing, I ain't got no... Sempre esse and. Só que é gíria. Aí é vai gíria? Lá... Isso. É uma gíria para substituir don't, didn't, aren't... Como que ele é? A... I-N apóstrofo T. A-I-N apóstrofo T. Isso. Oh, interessante. Aí eu vê muito música de rap, aí começa a falar, sabe, que nem assim, I'm a study now, dog. Aí usa aquele dog, que é tipo humano, cachorrão, sabe? Não sabe o que é gíria. Vai lá e usa qualquer pessoa. Vê uma menina na rua, sabe, dog. Lógico, tem música que é meio óbvio que é gíria. Mas é isso, algumas dicas aí pra galera. Mas ainda então não... tem que tomar cuidado, né? Tem que tomar cuidado com o que ouve. Mas isso não seria, mais ou menos, João? Eu acho que seria, hein? Você vai me dizer. Isso não seria mais ou menos um americano querer aprender português e usar funk? Nada contra o funk. Eu não gosto, mas... Nada contra, mas eu não gosto. Não, seria... Qualquer música. Qualquer idioma. Música. Mas não seria isso? Por exemplo, vamos falar assim, eu não quero aprender palavrão em inglês. Não quero. Então, vamos dizer, tem muitas músicas que tem. Sim. Certo? Então, um gringo que vai aprender português, ele acaba se deparando com essas palavras. Talvez fale, né? E cai uma... Quer ver um exemplo perfeito disso? A palavra any. The palavra... word. É que eu não vou falar aqui agora, senão sou processado. Tudo mais. Mas tem uma palavra que começa com N. N, tá. Que eu tô falando. Que é usado para referir as pessoas afrodescendentes. Ah, sim. Você sabe qual que é, né? Tem quatro. Sim. Tem muita música. E tem um pessoal aí usando, eu conheço muita gente. Você procurar lá no YouTube, tem um monte de história. De galera chegando na academia usando essa palavra. What's up? E eles depois, ó, vai para cima. Porque ouviu, mas eu ouvi numa música. Por isso tem que tomar cuidado. Eu ouvi falar mesmo nisso, sabe? Alguns amigos comentaram comigo assim, do tipo, ó, tem essa palavra, eu não sei muito do que se trata, mas assim, eles falam. Eles falam e. Entendi. Mas sim. Não é importante. Não, é perigoso, né? Não é interessante falar isso aí. Tem que saber o que você está ouvindo, né? Sim, perfeito. Uhum. Muito bem. Não, é o próprio White diz, tem que ter muita atenção em questão a isso. É, de fato. Né? Uhum. Teacher Dennis, qual a melhor técnica para aumentar o vocabulário? Eu acho que o Teacher Dennis, I think he is American. Are you American? Às vezes eu recebo alguns e-mails, sabe, de professores americanos que falam português. E eles... assistem alguns vídeos do canal. Uhum. João, essa é a pergunta que eu também te faço, aproveitando o ensejo aqui. Qual a melhor técnica para aumentar o vocabulário? Eu sei, assim, talvez existam muitas técnicas, né? Mas tendo uma rotina, qual é a estratégia para aumentar? Uma só. Eu sei que você vai falar assim, existem várias, e talvez uma funcione mais para outra, mas diz aí. Eu vou falar. Beleza. Se você já quiser, tem outros dois, os últimos dois comentários aí, que eles vão falar. Aí a gente já coloca um no outro. Vamos lá, aí já vamos dá para responder lá. Tudo de uma vez. Aqui é o White. Tá. Falando de vocabulário, como adquirir vocabulário que você não tem interesse, não usa. Puxa, isso é difícil, hein? vamos falar sobre... Eu quero adquirir vocabulário de hospital, viu? Eu não espero estar no hospital. Eu não quero ir para o hospital. Eu não sou médico. Mas pode acontecer. Eu tive a minha visita aos Estados Unidos. Na segunda semana, eu fui parar no hospital. Na verdade, a minha esposa foi parar. Eu levei ela e ficamos um dia no hospital. E olha, foi uma experiência incrível. Não usa, mas é considerado simples. Cozinhar é uma coisa que também eu não gosto muito. Vamos lá, você acha isso. Que decorar palavras funciona?
Boa. Aí sim, aí entra no negócio que eu gosto. O método que a gente usa hoje no ensino tradicional, de guia escola, curso tradicional de qualquer idioma, ele se chama Audio Lingual Method. Beleza? E eles fizeram uma pesquisa lá nas Ilhas Fiji. Não sei se vocês vão conhecer, mas lá eles não falam inglês, mas tem lá a escolinha onde eles aprendem inglês. E dividiram, pegaram lá uma turminha lá da quarta e quinta série, juntaram todos eles e vão dividir eles em três salas. E nessas três salas que tem criança da quarta e quinta série, eles vão aplicar três diferentes métodos. Por primeiro, eles vão aplicar esse do ensino tradicional, que é o Audio Lingual Method, que ele ensina basicamente gramática e memorização de vocabulário por aquelas listas que nem o nosso amigo aí tá falando, que é várias listas de vocabulário, você vai lá, decora, sabe? Você vai lá, provinha, imagem, vaca, como fala vaca em inglês? Como é que fala maçã em inglês? Isso daqui. Então, decoração, memorização de palavras, é a primeira. Para a segunda turma, para o segundo grupo, eles aplicaram um método que é dos Big Books. Big Books, basicamente, você vai lá, vai escolher um livro, tá? Que a criança tem interesse, e depois vai discutir aquele livro com os coleguinhas. Só vai fazer isso. Vai lá, pega um livro que você gosta do idioma que tá, né? Você vai lá ver as figuras e tudo mais. O terceiro grupo é basicamente a mesma coisa. A criança vai lá e vai escolher um livro que ela gosta, tem interesse. É a única diferença que não vai discutir tanto. Vai ficar lá recebendo input. Tá? Vai receber input do livro. Talvez a professora fale alguma coisa no idioma em questão. Beleza? E aí passou um ano, passaram-se 2 anos. E vão testar essas crianças agora. Vão testar. As crianças que não estudaram gramática, isso é o segundo e o terceiro grupo, não estudaram gramática nem vocabulário com aquelas listas, se saíram muito melhores do que aquelas que estudaram gramática e vocabulário. João. Então, respondendo aí a pergunta, você acha que decorar palavras funciona? Até um certo ponto. Até um certo ponto. Mas não vai funcionar tanto. Não é eficiente. Ah, mas João, por que que porque questão... talvez não seja um prazer, né, decorar palavras. Também não. Quer ver, ó? É. Quando a gente decora palavras, palavras são soltas. Você tá passando, assim, por um caminho cheio de árvores, sabe? Você tá passando numa floresta. Você não olha pra caramba, que árvore linda! Você não olha pra uma árvore só. Você olha pro contexto, você fala do local, né? Você fala, nossa, como é bonito o clima. Nossa, tem animais em volta. Você olha pro contexto. Então, é a mesma coisa. Você querer aprender palavras soltas. Imagina, você nasce, acabou de nascer, bebê Marcelo, bebê João, tá? Diferentes cômodos, tá lá, a gente nasceu e aparece do nada um médico falando, mãe. Você não tem uma imagem associando aquela palavra, o médico só tá falando pra você, mãe. E fica a vida inteira olhando pra você falando, mãe. Você não tá associando com nada, você nunca vai saber aquilo lá. Se você ficar num cômodo e aquele cara ficar falando aquela palavra pra você, você não vai memorizar aquilo lá, né? Então, o nosso cérebro, ele memoriza palavras e contextos, junto com imagens. Por isso que a gente trabalha com visão, com audição, com olfato, tudo. Porque a gente precisa estar inteirado. Então, o melhor método, né, o melhor para memorizar vocabulário, você teria que estar imerso no idioma. Ou seja, todo dia você tem que estar escutando conteúdos compreensíveis. O que é conteúdo compreensível? Em vez de falar mãe, o pessoal vai falar mamãe. Celular. O celular está longe. Olha só. Minha mão. Tenho 5 dedos. Olha só. Por isso que professora infantil fica falando. Vamos contar, ó. 1, 2, 3. A criança já tem lá uma visão do que está acontecendo. Então, você não pega um bebê. Você nunca vai fazer isso. Pega um bebezinho e coloca lá. Lista de palavras que você precisa decorar. Mamãe, papai, vovô, tio. Você não faz isso. A criança aprende naturalmente. João, mas isso significa que eu não preciso escrever? Não, você precisa. A gente já cresceu e a gente precisa aprender mais teoricamente, mais rápido. Então, é pegar isso daí, o nosso jeito natural, e transferir para a nossa maturidade de hoje. Que é o quê? Fazer esse processo ficar mais rápido. Se você já sabe, ah, o celular é preto, o celular está longe. Aí você escreve isso daqui, você vai completando estruturas. Você não vai memorizar a palavra em si. Celular é cell phone. Não. Você vai montar uma estrutura, você vai tirar uma estrutura que aquela palavra está embutida. Por exemplo, my cell phone is black. Beleza, aí você já tem uma estrutura. Porque depois, esse mais, você já sabe que é meu, minha. E aí você coloca outra coisa. Ah, o que mais que é preto? Não sei, é meu caderno, my notebook. It's my black. Computer. My computer. E eu posso depois mudar as cores. Não é mais black, é green, blue. Perfeito. Entendeu?
Então, aí você vai aprendendo estruturas. Fica mais fácil você memorizar com estruturas do que palavras soltas, listas de palavras enormes. Você vai ter que ir lá ficar memorizando tudo. Imagina, eu vou memorizar hoje o vocabulário de restaurante. Amanhã você não vai conversar de restaurante. E quais temas você vai conversar, quais temas você vai precisar aprender vocabulário são aqueles que você está em mais contato, né? Ou você conversa mais. E como você vai descobrir isso? Conversando, obviamente, se você estiver no início de idioma, foca em vocabulário simples, de conversação. Oi, tudo bem? Como você vai? De onde você é? Sua cidade é grande ou é pequena? O que, que dá para fazer na sua cidade? Esse tipo, mas nunca palavras soltas, sempre elas em contexto. Eu me recordei agora, por exemplo, que quando eu era criança, estava no primário, eu acho que era primário, ginásio e tal, tinha algumas perguntas, por exemplo, geografia. A prova de geografia tinha, por exemplo, 20 perguntas e as respostas, né? O livro lá tinha as perguntas e respostas. E eu, assim, decorava as respostas, assim, daquele jeito mesmo, repetindo em voz alta, tipo, 100 vezes. E depois eu tentava falar aquela frase, aquela resposta sem ler. E na primeira vez eu errava, eu acertava só as primeiras 3 palavras, depois repetia de novo, lia mais umas 10 vezes, repetia. Até que em algum determinado momento eu conseguia repetir aquela resposta inteira. Uhum. Fazia isso nas 20 questões, o mesmo processo, levava um dia, 2 dias. E quando eu chegava na prova, eu escrevia exatamente igual que estava no livro, tirava 10, mas depois de um tempo eu esquecia aquilo, porque aquilo não fez sentido. Você estava falando de tipo fazer de alguma... Eu acho que o inglês, eu acho que qualquer idioma, por exemplo, se eu aprendi o nome de um doce em inglês, espanhol, em algum idioma, e eu conversei com você, João, que eu comi uma vez esse tipo de doce e eu não lembrava o nome, mas você me lembrou aquele nome e eu tinha o contato visual, né? Eu tive o contato visual, o sabor daquele doce, ou seja, que foi tão impactante na minha vida que, devido àquela conversa que nós tivemos, aquela palavra em inglês, digamos que grudou na minha cabeça. Eu acho que esse tipo de contato, e como discutimos sobre isso, eu acho que talvez seja a forma de decorar com maior eficiência, né? Uhum. Sim. Em qualquer idioma, porque você conversou sobre aquilo, aquilo provavelmente será mais difícil de você esquecer, né? Do que simplesmente você repetir a palavra várias vezes e simplesmente decorar, né? Você teve um contato visual, houve aí um lance aí de sabor, né? Aquilo foi impactante de alguma forma na sua vida, né? Uhum, com certeza. E é isso mesmo. Não sei se eu respondi. Ah, faltou uma pergunta. Ó, como adquirir vocabulário que você não tem interesse? Não, aquela lá que a gente já leu, como adquirir de... Ah, sim, sim. Que a gente não tem interesse. Primeiramente, se você não tem interesse, se você já vai partir com isso daí, falando, eu não tenho interesse, eu tenho que memorizar, você não vai aprender. Mesmo se você ficar lá noites em claro, estudando, que nem você estudar, que nem você falou, geografia, ficar lá decorando, depois você vai esquecer aquilo lá. Então, como faz? Escuta bastante coisas, que aí você vai adquirindo naturalmente. E pega um assunto desse que você não tem interesse, e fala assim o seguinte, ó, vou combinar com uma pessoa e vou conversar com ela sobre esse assunto que talvez não é nem questão de interesse. Talvez você tenha medo, talvez é um assunto tão avançado que você acha que você não dá conta, mas você dá conta. Então você acha uma pessoa de confiança e fala, ó, eu preciso aprender e eu não tenho interesse. Talvez é um pouco mais difícil para mim, mas eu preciso. Aí tem que ter essa questão da necessidade. E aí você tenta fazer esse assunto ficar gostoso. Você tenta fazer essa questão do não ter interesse ficar interessante. Porque sempre, se você buscar, se você escavar lá, vai encontrar algum tópico dentro desse assunto que vai te fascinar. Então, são essas as dicas. Procura alguma coisa que você goste, depois procura alguém para você discutir sobre esse tema. E aí você não precisa chegar em casa e ficar memorizando o tópico daqui, não. Você já vai estar vendo ele em prática. Você já vai ter uma pessoa que vai estar conversando contigo, você vai estar praticando. E aí você memoriza. Não é pegar listas, tá, memorizar, mas vai esquecer tudo, né? As séries, né? Doctor House, Grey's Anatomy, eu tô assistindo Good Doctor. Uhum. Como ter vontade de, ou achar legal, né? Achar divertido aprender vocabulário de partes do corpo. Eu não tô dizendo partes do corpo do tipo mãos, braços e pernas, mas a parte de dentro. É muito difícil, cara. Aí, já colocou na cabeça. Não, é muito difícil. É muito difícil. Aí não vai ver.
Não é difícil, quer ver, ó, eu nem sei como que eu, na verdade eu sei. É o tipo do paciente que chega, né, e fala assim pro médico, né, em inglês, né, sorry, I don't have enough vocabulary to understand you. É que nem, tem umas palavras que eu não faço a mínima ideia como eu memorizei. Por isso que eu falo, eu não costumo, lógico, algumas palavras eu anoto, as palavras que eu realmente quero usar. Mas palavras que nunca imaginei, que nem baço, é spleen. Faço a mínima ideia como que eu decorei isso daí. Spleen? Mas como que eu decorei? Porque eu gosto de assistir séries como essa que você falou, Dr. House. Outras séries, de tantas usar, ou talvez alguma cena que eu vi, caramba, eu não sabia essa palavra. Esse, caramba, eu não sabia essa palavra. Imagina que legal alguém, eu falar para alguém que eu sei baço em inglês. Lógico, pode não ter sido isso, mas foi algum momento. Quando aparece alguma palavra que eu sei, nossa, eu vou esquecer depois. Deixa eu bolar alguma coisa na minha mente para eu memorizar aquilo. Você cria uma situação engraçada na sua mente falando, nossa, que dor no meu baço. E você fala com outra pessoa. Alguma coisa nesse sentido. What? Have you heard about this word? Culmination. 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 That's why I'm saying about that. Porque essa palavra, eu não sei nem em português. Culminação. Então, faça a mínima ideia. Então, e essa é uma palavra em inglês. Inclusive, eu perguntei para um nativo, né? Perguntei assim, você faz. Uma falou que nunca ouviu falar. A outra falou que sim. Mas uma também não ouviu. E eu expliquei. Essa palavra é uma palavra que eu não sei. Eu não sei. É de alguma área específica, tá? Culminação é em português. Culmination em inglês. Talvez em espanhol, né, se seguir a mesma regra, talvez seja culminación. Se existia essa palavra, eu não sei, né? Mas assim, é uma coisa, né, que, por exemplo, a gente não chega, às vezes, em certo específico área, né, vocabulário, como essa, que eu não cheguei nem em português, entendeu? Nem em português eu cheguei. Eu acho que em inglês se torna um pouco difícil, né? Eu caí nela por algum motivo que eu não me recordo qual. Quer ver, ó? Tem outra pergunta ali, ó, do Geraldo Filho. Geraldo Filho, vamos lá. Isso. Eu vou pegar um livro. Eu já vi uma vez um curso de frases prontas. É realmente efetivo? Boa. Vou pegar aqui um livro rapidão que eu tenho aqui. Eu já volto. Pode tirar minha câmera, alguma coisa, mas... Opa, vai lá. Deixa eu ver uma outra, que tem sobre o Anki também, o Antônio Lima dizendo, eu estudo com o Anki e aprendi a escrever e ler, mas o meu escutar é péssimo, enquanto assisto com legenda, aí eu consigo entender muita coisa. Antônio, a gente já vai responder a sua pergunta, tá? Eu uso o Anki, tá? E o Anki é o meu flashcards preferido, tá? É o meu flashcards, é o meu aplicativo, né, para memorização preferido, tá certo? Eu já vi uma vez um curso de frases prontas. É realmente efetivo? Bom, o João provavelmente ele foi pegar um livro para mostrar. O João voltou. Vamos lá. I'm back. Você mencionou a respeito disso, né? Quando você falou de aprender grego, né? Utilizou frases prontas, né, uhum, para se iniciar uma conversação. Talvez seja uma boa alternativa. O que você tem a dizer? Uhum, beleza. No meu curso, antes... Não, vou contar isso aqui primeiro. No meu curso, eu tenho lá o primeiro módulo, eu falo sobre as 3 primeiras semanas do aprendizado de um novo idioma. Uhum. E lá, em uma dessas partes desse primeiro módulo, eu coloco frases para o início do idioma. Que tipo de frase? Oi, tudo bem? De onde você é? Frase de sobrevivência, que é tipo, você pode repetir, por favor. Por que eu coloco essas frases já prontas? Porque a partir delas, você vai ter como se fosse um script para você sobreviver às suas primeiras conversas. São elas que vão te guiando durante o aprendizado. Eu não entendi, você pode falar de novo? Qual que é o significado da palavra X? O que é isso? O que é aquilo? Caso você esqueça, você tem aqui do lado. Ou seja, você sempre vai estar utilizando aquelas palavras, porque elas vão ser recorrentes. E tudo aquilo que é recorrente, você memoriza mais facilmente. Só que eu não faço isso para tudo. Eu não fico pegando frases prontas para tudo. Por quê? Chega amanhã, eu memorizei vocabulário de restaurante. No outro dia, a pessoa conversa comigo sobre o hospital. Aí eu já, caramba, eu não sei falar sobre isso, porque eu só sei a frase para você pode me dar um copo d'água, por favor? Aí já não seria isso. Antes de tudo, antes de ter uma noção de método, como que aprende idioma, eu comprei esse livro aqui, ó.
Como dizer tudo em francês. Certo. Se você abrir ele, ó, são frases para todos os momentos. Tem frases para flertar, tem frases para restaurante, tem frase para você ir no aeroporto, tem frase para você ir lá no banco retirar dinheiro, tem frase para tudo. Eu fiquei fluente com isso daqui? Não. Não fiquei fluente. Tá quase comprando livro? Na verdade, nem uso muito isso daqui. Na verdade, eu nunca utilizei muito bem isso daqui. Eu peguei uma frase ou outra que nem, se fosse pegar... Imagina, se, ó, eu vou decorar a primeira parte do livro. Eu já vi esse livro em alguma prateleira, viu? Eu ia comprar agora, nem vou mais. Famosinho, ó. Que nem a primeira, saudações e apresentações. Até aí tudo bem, você vai querer se apresentar para alguém. Depois, ó, depois desse tópico, em uma festa ou reunião. Depois, outro tópico, elogiando a casa de alguém. Você nunca vai seguir esse roteiro na sua vida à risca. Não. A probabilidade disso acontecer é muito pequena, né? Então, é muito melhor você ir memorizando essas frases e ir conversando com pessoas, porque aí você vai ver as frases que você utiliza na vida real. E são essas frases que você vai pegando, praticando com temas que fazem sentido para você. Agora, pegar um curso, um módulo, ó, frase pronta para isso, frase pronta para aquilo, frase pronta para aquilo outro, frase pronta. É muito mais fácil você chegar aqui, ó, nessa conversa que vai ser sobre isso, isso, isso. Aí você anota essas frases. Na outra conversa, você utiliza as mesmas, ou você faz aquilo que eu falei anteriormente, você brinca com a estrutura das frases. Você aprendeu. Eu estou aprendendo francês. Tá, agora eu vou aprender, eu estou aprendendo chinês. Que vai que a pessoa está falando para mim que ela está aprendendo chinês. E aí você vai brincando com as estruturas. Não vai ser frases prontas. Você vai ensinar para o seu cérebro como pensar. Você vai ensinar para o seu cérebro como estruturar frases. Nem sempre vai ser aquilo lá. Senão você vai estar só pensando em frases prontas. Você não vai estar criando as suas próprias frases. Então é isso que é importante. Você pegar, sim, palavras em contexto dentro daquela frase. Só que embaixo você também anotar frases pessoais. Uhum, porque aquilo vai fazer sentido. Entendeu? Você correria um risco, talvez, de responder uma coisa. Isso. Por conta de uma pergunta que você lembrou daquela estrutura e usou a mesma estrutura e depois você passa a vergonha, né? Porque não era bem exatamente aquilo que você deveria responder. Né? Você fica um manual de frases pronto, você vai buscar na sua cabeça, caramba. Isso, aquilo. No começo, é que nem eu falei, não, mas aqui no curso eu coloco lá as frases úteis, mas aqui lá são frases úteis, né? Como se diz tal coisa, como se diz aquilo outro. Aquilo lá não tem como mudar tanto. Então é aquilo lá. Você falou de frases de sobrevivência, uma frase de sobrevivência. I'm hungry. Sim. É uma frase de sobrevivência. Ou I'm dying. I'm dying. Isso. Outras muito perguntas. Muito bem. Bom, vamos pegar para não esquecer. Vamos aqui do Antônio Lima, que fala sobre um tema importante. Eu estudo com o Anki. Aprendi a escrever e ler, mas o meu escutar é péssimo. E quando assisto com legenda, aí eu consigo entender muita coisa. Bom, isso é normal, né? Com legenda fica normal. Tudo muito mais fácil, né? Sim. O fato, quebrando aqui um pouco, o fato de utilizar o Anki, ou assim, um outro... flashcards, o que você vê no seu método, no que você ensina, você utiliza algum repetidor, espaçador, né? Algum aplicativo para lembrar as frases, as palavras, as sentenças, né, que você colocou, aprendeu e você amanhã vai repetir? Existe alguma coisa, algum método para isso, repetição? Tá. Eu sou bem flexível quanto a isso. Eu não costumo utilizar tanto que, para mim, não faz sentido. Eu não vejo resultado. Tem pessoas que faz sentido. Então, tá certo para algumas pessoas, mas tem que usar com sabedoria. Tem que ter uma estratégia com aquilo. Sabe? Uhum. Eu, por exemplo, uma ferramenta que eu uso aqui é o Google Docs. Coloco lá as frases, as palavras, e depois, no outro dia, eu reviso as frases anteriores e eu aprendo coisas novas, que é basicamente a mesma coisa. Só não vai ficar te lembrando, porque eu criei essa rotina de todo dia ir lá revisar e aprender coisas novas. Você não precisa de alguém lembrando, porque você já criou a rotina de ir lá e revisar. Isso. Por isso que eu tô falando, sou bem flexível. Se você gosta, tá vendo resultados, continua utilizando. Agora, se não tá vendo resultado, pula para outro. Até porque o Anki também não funciona se, por exemplo, eu coloco tudo lá, mas eu também não volto a revisar, né? Eu deixo o aplicativo fechado. Bom, o Antônio Lima está dizendo aqui que ele aprendeu a escrever, ler, mas o escutar dele é péssimo. Então, ele está ouvindo, mas ele não está compreendendo. Né? Certo. Basicamente,
A gente falou que repetição, né, para aprender palavras não é uma coisa muito legal. Uhum. Palavras soltas, inclusive. Mas a no escutar, basicamente, é repetição, né, João? O que, que você acha? Isso, mas por exemplo, tem também estratégia. Tem estratégia. Assim, eu vou contar uma. Depois você diz se isso foi legal ou não. É, se isso é interessante ou não, se pode ser melhorado. Uma vez eu peguei uma frase, tá, falada por um nativo. Eu ouvi ela uma vez, só que o nativo falou com velocidade de nativo, né? Ou seja, falou muito rápido. E eu não entendi, mesmo lendo. Foi muito difícil, inclusive, de pronunciar aquela frase. Mas depois de 500 vezes ouvindo e pronunciando, eu consegui. Fez sentido. Eu estava conseguindo assimilar palavra por palavra e estava conseguindo pronunciar na mesma velocidade do nativo, ou seja, 500 vezes. É, e eu não estou brincando, foi 500 vezes mesmo. Mas o moral da história, aquilo que parecia impossível se tornou possível. E logo eu pensei, não é impossível, é possível sim, mas com repetição. O que, que você acha disso? Uhum. É, se é aquilo que eu falei, se tiver dando resultados, continue. Uhum. É, talvez o melhor método do mundo, clicar na pessoa errada, que a gente disse várias vezes, pode ser o pior método do mundo. Tem que analisar, tem que ir otimizando. E não pode, a gente pode alterar nossas estratégias e tudo mais, mas o core, o núcleo tem que permanecer, objetivo, paixão e constância. E o método tem que estar de acordo com o seu objetivo, e paixão, uhum, e constância, e tudo mais. Se tá. Mas dando... basicamente do Antônio, é basicamente do Antônio, isso, aí... a questão aqui é, uhum, ouvir mais. Aí tem uma coisinha. Por exemplo, talvez, aí você tem que fazer essa pergunta. Você não está escutando coisas muito difíceis demais? Que filmes talvez são mais difíceis mesmo. Dependendo da própria localização, o pessoal dos Estados Unidos coloca legenda. Talvez o pessoal da Escócia aí tenha dificuldade. Então, primeiro, vê se o assunto está muito complexo para o seu nível atual. Né? Se você tiver dificuldade, abaixa um pouquinho o nível. Não tanto. Aumenta só um pouquinho. Começa com vídeos curtos. Pega lá a legenda, mas depois você tira ela. Ou você começa sem legenda e depois você coloca a legenda para ver se você conseguiu compreender. E vai aos poucos tirando a legenda. Vai aumentando de pouco em pouco o nível. Aí vê se faz sentido para você. Comigo funciona. E com várias pessoas também. Então vai testando, vai pegando, vai avançando um pouco o nível, começa a anotar vocabulário e grupos de sons também é importante. Que nem uma frase em inglês, ó. How to go? How to go? Então, how did it go? How to go? Então, grupo de sons. Você já, toda vez que aparecer aquele som, você já sabe o que está falando. Então, outra estratégia bacana. Uhum. É, um exemplo que aconteceu, eu assisti aquele New Moon, né? Uhum. O lobo, o vampiro, a Bela, o Edward e o... todo mundo lá, né? E assim, o 1, 2, o 3, o 4, as partes, né? E assim, é um vocabulário muito fácil, muito simples de entender. Inclusive, eu estava assistindo em inglês, com legenda em inglês, e tinha momento que eu tinha esquecido. Esquecia que eu estava prazeroso, eu esquecia que eu estava vendo em inglês. Parecia português, né? Então, assim, muito legal. É um vocabulário muito simples de entender. Mas tentei depois Breaking Bad, que inclusive eu também tinha assistido em português anteriormente, e, cara, não consegui entender um diálogo. Consegui só entender please, thank you, palavras básicas, porque eles estavam utilizando umas palavras que, assim, não compreendia mesmo. O Geraldo... Aqui está dizendo, o Geraldo Filho está dizendo, mas e as expressões e gírias? Eles estavam falando tantas expressões diferentes, gírias, o famoso slang, né? Que assim, foi impossível entender aquele diálogo. E agora? Eu vou ter que estudar para poder compreender, poder entender, né? Tem coisas em português, por exemplo, que assim, é mais difícil. A gente vai entender, porque a gente é nativo e tudo mais. Mas eu acredito que para o americano, para o gringo, também vai ser um parto, né? Entender certas palavras. Uhum. É importante aprender gíria e expressão. Tanto é na série que lançou lá da Netflix. Lupin. Já ouviu falar? Lupin. Já assisto. Tô esperando novos episódios. Já anotei muitas gírias. E tem muita gíria para dinheiro em francês, que eu não sabia antes. Mas eu anotei, junto com a frase. Ah, João, mas você vai utilizar gíria? Não, é só para entender. Então, falou, talvez se eu ouvir algum dia, que francês usa muita gíria também.
Aí eu vou estar inteirando. Aí você anota, né? Novamente, você fica lá revisando tudo mais. Mas gira é outra coisa para você entender, para você estar ligado com o que está acontecendo no momento. Se você estiver iniciando o idioma agora, não foca muito em gíria, sabe? Foca em conversar. Se tiver uma ou outra que você vê, não, mas eles usam muito essa gíria, que nem o WhatsApp. Em inglês usa muito. De tanto lá, você sabe que funciona, entendeu? Perfeito. Tem mais uma pergunta aqui, mas deixa eu te fazer, até para dar continuidade aqui, alguma dica para a questão de criação de rotina, estratégia, alguma coisa mais aí para a gente poder finalizar aqui com essa última pergunta aqui do Daniel Souza. João, o que você acha? Tem alguma dica aí a mais aí para rotina? A gente falou a respeito de rotina, a gente falou a respeito de da constância, a gente, né, da questão de dar prioridades aquilo que a gente quer fazer, né, repeti-las para que se crie uma rotina, né? Falamos inclusive a respeito de que no caso do exemplo do banho, né? Se eu não faço, me incomodo, isso seria ótimo, né? Que a gente tem uma coisa cravada, né? Uma coisa que a gente vem fazendo há muito tempo, isso seria ótimo também no aprendizado de idiomas para que a gente possa dar continuidade nisso, né? Falamos sobre o método, né? É uma estratégia que o método é importante. Eu tenho a rotina, eu tenho a constância, eu tenho a rotina todos os dias, mas eu preciso de um método que seja eficiente e seja e funcione para mim, né? Sim. E isso é muito importante. E também, isso é importante dizer, né? Você ter a rotina, mas não ter o método correto, talvez você não consiga chegar no seu objetivo. Então, tudo caminha junto, né? Tudo caminha com certeza. Junto. E fazer tudo que é prazeroso para você. Exato. Se Exato. Você está gostando daquilo, que nem você falou, assistiu o filme e nem percebi que estava passando em inglês. É uma coisa. Então assista a coisa que você gosta, lógico, vai ter algum dia que você vai estar escutando alguma coisa que você não gosta. Vai passar por isso. Mas é importante. É o caso... Pode falar. Não, continua, desculpa. Pode ir. Não, eu lembrei agora do caso das crianças. O caso das crianças que você mencionou é um caso muito importante. Quem aprendeu de fato mais, né, é aquele que conversou, aquele que teve maior prazer. Né, no aprendizado, né? É uma coisa assim. Não é aquele negócio, né? Ó, vai aprender, repete, né? Você vai aprender. Mas digamos que você, aquilo que você gosta, você vai aprender mais. Isso é fato. Né? Sim. E por isso que existem muitos métodos, né? Perfeito. Bom, aqui o Daniel aqui te pergunta, João, no YouTube tem bastante vídeos com o título Aprender Inglês Dormindo. Como mentor, qual a sua opinião? Você já postou algum vídeo desse, João, no seu canal? Não. Tipo, aprenda inglês dormindo. Eu vou fazer, não é nem como mentor, como ser humano normal. Se você encontrar qualquer pessoa que aprendeu o idioma dormindo, me liga. Teve uma pessoa que falou que quando você sonhar que você está falando, sonhar em inglês, certo? Vocês falando inglês é porque você atingiu o nível da fluência. Nossa! Cara, tem coisa assim, né? Que você acorda fluente. Não! Se você tá sonhando, é que ninguém ainda tem uma explicação bem lógica. Não, é isso daqui que é o sonho. Tem várias explicações. Uma delas, biologicamente, que eles usam, que é o seguinte. É tipo uma varredura. Você tá lá no sono, é onde a gente realmente aprende, tá absorvendo várias coisas. O nosso inconsciente fica ativo. Tanto é que o pico da nossa aprendizagem, o pico da energia do nosso cérebro, ele está localizado no sonho REM, que é R-E-M, Rapid Eyes Movement, que é o movimento rápido dos olhos. Se você abrir o olho da pessoa que está dormindo, o olho vai estar assim, ó, que é o momento do sono profundo. É nesse momento que você está trocando as informações, está realmente aprendendo algo. Então, é possível trocar os pneus do carro em movimento? Não. Então, você precisa estar em estado de repouso para você estar absorvendo. Por isso aquilo lá que a gente discutiu lá no início lá. Ah, a rotina, estou fazendo a mesma coisa, mas eu não estou aprendendo. Você precisa de sono. Você está dormindo, que é nesse momento que seu cérebro está aprendendo. Então, quando você... Então você estuda e vai dormir. Não, assim, então. Estuda, faz tudo no dia depois que finalizar, vá lá e dorme. Sim. E aí, durante esse sonho, o que vai acontecer? A parte pré-frontal que vai desligar do seu cérebro, ele controla as leis da física e da razão.
Por isso que o sonho tem nem pé nem cabeça, porque essa parte é desligada do cérebro. E aqui atrás, começa a enviar alguns sinais elétricos, aleatoriamente, para o seu lobo occipital, que é onde controla a sua visão, ou seja, todas as coisas que você viu tá aqui atrás, para o seu lobo parietal, para vários locais. Então, nessa tchum, começa a ficar tudo confuso dentro da sua cabeça. Por isso que o sonho é meio sem sentido, entendeu? Mas voltando aqui, ó, você já deve ter ouvido falar que uma pessoa em coma, se você conversar com ela, ela te ouve. O inconsciente já ouviu falar. Mas ficar falando, ó, você vai aprender o idioma se você só ficar escutando. Cara, se você encontrar qualquer pessoa, pelo amor de Deus, vai pro Guinness, qualquer, que não tem. Ah, mas eu encontrei uma pessoa que falou isso. Cadê a comprovação científica disso? Não tem, não. Ficar nessas ilusão, não. Perfeito. Muito bem. Ó, tem uma pergunta aqui, o Geraldo Filho, essa pergunta aqui é... Eu também tenho. Eu faço minha pergunta também. Vi algo sobre as 2.818 palavras mais usadas pelos americanos. Seria legal um material contendo uma sequência de diálogos ou histórias com essas palavras? O que acham disso? Faz sentido? Eu comprei o livro há uns 4 anos atrás. Os primeiros livros que eu comprei. Das 4 mil palavras mais usadas em inglês. E segundo o autor, se você aprender essas 4 mil palavras, quer dizer que você está apto a falar praticamente qualquer coisa do dia a dia, porque são as palavras mais utilizadas. Fora disso, fora do contexto dessas palavras, dessas 4 mil, digamos que são assuntos muito específicos. Tá? Então, isso é interessante, isso seria legal, no caso, né, o Geraldo perguntou, seria legal um material contendo uma sequência de diálogos de história com essas palavras? No caso, esse livro que eu comprei, são palavras soltas. Eu deveria criar a frase com essas palavras. Mas se eu trabalhasse elas, por exemplo, são, sei lá, 100 páginas, mas eu estou na primeira, na segunda, eu trabalhando elas, sei lá, quanto tempo eu vou demorar, 1 ano, 2 anos, mas daqui 2 anos eu vou saber as 4 mil palavras mais utilizadas. Ou seja, qualquer coisa que vier depois é lucro. Sim. O que você acha disso? Existe essas, sei lá, já ouvi falar também de as mil palavras. Sim. E aí? Para ter um nível conversacional legal, é de 2.500 aproximadamente, que nem o nosso me colocou aí, 2.818. Mais ou menos isso daí, um nível conversação normal, assim, básico do dia a dia. De 8 mil para cima é nível muito avançado. Muito avançado mesmo, de 8 mil para cima. Só que imagina você ficar contando isso daí. Que desespero não deve dar? Lógico que faz sentido. Se você tiver uma sequência de diálogos focando nisso, sim. É legal, sim. Mas será que, não sei, se tiver uma conversa amanhã, você vai estar preparado com essas palavras? Você pode garantir mesmo que você vai usar essas palavras que você aprendeu? Se você tiver uma conversa, se você estiver fazendo esse curso aí com essas 2.818 palavras, se você estiver conversando e está vendo que está fluindo, é que realmente todo mundo está conversando sobre a mesma coisa. Só que realmente você vai ouvir isso daí. Porque, lembra, são palavras, são frases. Na vida real é outra coisa. As pessoas vão falar mais rápido, as pessoas gaguejam, as pessoas têm diferentes sotaques. Por isso que eu estou falando, não foca muito em apostilas. É legal sim aprender palavras, essas frases aí mais usadas. Só que lembra, tem que ela estar tá incluída num contexto. A partir desse contexto, você pede para um nativo, ó, lê para mim. Tá dando, caramba, mas você falou muito rápido. Né? Você vai ver muitas pessoas memorizando listas e listas de palavras, que nem tem um site aqui, ó, as mil palavras mais usadas do inglês, as mil palavras mais usadas do francês. A pessoa finaliza aquilo lá, só que não sabe como construir frases. Ela só memorizou palavras. Ela não sabe como conversar, não sabe se aparecer aquela palavra, talvez ela tá com outro sentido. Que nem water. Water não é só água. Water também pode ser regar. Várias coisas nesse. Então, cuidado com várias palavras. Coloque elas no contexto. Assista muito conteúdo. Converse, tá? E aí, o que ele colocou é legal. Diálogos, histórias. E aí, você precisa ter esse diálogo também. Escutar bastante coisa, tá? Perfeito. Muito bem. Ó, João, acho que a gente tem uma aluna sua aqui, ó. Marli. Aparecida Ferreira. Olá, estou fazendo seu curso de 4 aulas, excelente. Qual o próximo? O próximo, vixe, eu acho que vai ser espanhol, o próximo curso. Eu acho, diga aí nos comentários, que ela está falando do curso para iniciantes do inglês, que eu postei no YouTube, que é gratuito, aí todo mundo pode ir lá seguir. É, eu vi, exatamente esse que me fez recordar.
Sim. O próximo eu acho que vai ser o espanhol, que eu vou fazer a mesma coisa. Aí eu pretendo, depois do espanhol é pro francês, depois pro italiano, depois pro russo, vou fazer bastante. Aí eu vou achar aqui um tempinho e vou fazer, que o pessoal realmente está gostando. Obrigado, tá, por acompanhar aí meu curso, espero que você realmente tenha gostado, esteja gostando. Qualquer dúvida que tiver, só entrar em contato. E ela também faz uma pergunta. Sou iniciante, qual a melhor forma de gravar frases? E aí eu quero fazer uma outra pergunta, aproveitando. Você acha que fazer isso, que eu vou te falar agora, é importante, é um método interessante? Por exemplo, eu li uma certa quantidade de frases, peguei algumas palavras chave que eu não sabia, algumas palavras difíceis, alguns linking words, alguns phrasal verbs, alguns idioms, algumas coisas desse tipo, anotei, e agora eu peguei esse pacote de palavras que estavam em frases, tá? Peguei esse, mas que eu não sabia, aprendi hoje, aprendi agora há pouco, e vou praticar com você, vou praticar com alguém. É uma conversa e vou falar especificamente sobre aquilo. Você acha isso um método interessante? Isso é falado, inclusive, nas suas mentorias? Eu uso com meus alunos. Ah, tá. Isso é utilizado, então. Então, não é coisa da minha cabeça. Prepara um assunto para outra aula. E durante essa semana, você vai estudar sobre coisas desse assunto. Se você quiser conversar sobre isso, vai falar sobre sua vida. Tem gente que chora porque fala de término de namoro. Então, é uma conversa sua, que você tem que falar. Você tem que... As pessoas até esquecem. Essa pessoa aí que eu falei do término do namoro. Mas ela xingou tanto o namorado. Mas aprendeu. Mas gravou. Ou seja, são frases que fazem sentido para ela. Talvez ela não tenha preparado. Mas tem outra que falou o seguinte. João, aconteceu uma história comigo que você não tem noção do meu parto aqui. Inclusive, ela é minha aluna de... Hoje é segunda, de quarta-feira. Uhum. E ela contando a história do parto dela. E ela tem hora que ela esquecia que ela estava contando. Porque ela estava... gostando daquilo, tá mexendo com as emoções dela. Então, sim, faz sentido. Se preparar uma série de frases, aí você tá aqui conversando, vou incluir essa frase aqui, ó, no meio da conversa. E aí você memoriza. Aí você não só tá deixando de lado, você tá utilizando elas. Uhum. Então, é um bom método. Sim. Isso é interessante, né? Porque, ó, uma vez eu conversei com uma americana que mora aqui no Brasil, ela fala português, e ela casou com um brasileiro. Né? Esse foi o motivo dela sair dos Estados Unidos e vir para cá. E eu estava comentando com ela o seguinte: olha, é complicado isso, né? Por exemplo, como que é o casal? Tipo, vai brigar, tá? É melhor que não brigue, mas é normal um atrito. Aí vai brigar. Aí como que é, no caso, por exemplo, se forem brigar em inglês ou português nesse caso? Ou ele vai brasileiro em português? E a americana em inglês, porque se eles tentarem um idioma que os dois compreendam, por exemplo, no meu caso, eu não sei o que dizer. Talvez eu fale assim, no meu nível de raiva absoluta, talvez eu fale assim, you are ugly! Então, uma coisa assim, o que fazer nessas horas? Né? E talvez simular uma briga, talvez seja um interessante para aprender novas palavras. Né? Você é feio, you are... ugly. As coisas que você tá falando, simule uma briga. Imagina, já leva pro lado pessoal. Aí, nossa, boa atuação. Não. Tá tudo terminado também. Tá tudo terminado também. Não, vou fazer isso não. Vai ser uma boa. Briga em inglês, sei lá, galera. Mentira. Como que a pessoa vai aprender, né? Porque, bom, enfim, é uma coisa que que a gente pensa, né? Em português é tão simples, mas num outro idioma talvez seja mais complexo, né? Talvez seja bom, talvez você não fale palavras ruins para magoar a pessoa, ou seja, vai ser um relacionamento perfeito. Que palavras machuca. Se eu não tenho essas palavras em meu vocabulário, não vai acontecer, né? Então tá aí a solução, briguem em inglês. Vou encontrar outro dia. Maravilha, João. Você acha que tem mais alguma coisa? A gente já está aqui falando já uma hora e meia. Hoje a gente começou a live mais cedo, 8 horas da manhã. 8 horas da manhã, meu Deus, não tão cedo assim. 8 horas da noite, 8 e 10, para ser bem específico, né? Isso. Está ficando muito tarde já. Não, mas é isso. Então, dormir já. É isso aí. O que você acha? Tem mais alguma coisa? Você acha uma dica? Você vai falar alguma coisa sobre rotina nos próximos dias? Talvez não, né? Porque a gente está próximo do Natal, talvez só... ano que vem, ou você tem algum projeto a respeito disso? Sua mentoria você já começou, né? Já começou a fazer, né? Com turma nova, né?
Isso, vou finalizar a turma de dezembro nessa quinta. Aí depois vou abrir outra turma. Tá? Uhum. É o curso Language Independence. Tá? Então, só ficar ligado lá no Instagram. Quando eu postar lá, ó, abriram turmas. Aí fica lá, porque teve uma hora lá que entrou uns acessos, tipo, muito mesmo, o site bugou. Então, tem que ficar realmente ligado. Isso. Uhum. Que aí eu vou falar de tudo aqui. Aí eu vou falar dessas frases que você vai aprender no início de idioma. Como que você pode ter uma evolução gigante em 3 semanas. Vou falar do meio do processo de aprendizado. Vou falar como você vai alcançar a fluência ou a proficiência. E ainda tem o bônus do Hugo da Giovanni, que vai te ensinar que ele é mestre em gerenciamento de tempo e produtividade. Uhum. Eu acho muito lindo. Uma obra-prima. Isso é excelente. Bom, lembrando que a nossa próxima live agora vai ser na quinta-feira, certo? E antes que eu fale que vai ser de manhã de novo, igual... Tava louco. A próxima vai ser 7h30, é isso? 7 horas. 7 horas, isso. Então, 7 horas da noite, né? Da noite, não apareceu. Da noite, exatamente. Até porque 8h30 da noite vai ter live no teu canal. Não, aí eu vou fazer a live mais cedo por conta disso, que aí 8h30 eu vou estar dando o último módulo para minha turma. Ah, tá, vai ser o treinamento. Não vai ter live no teu canal nessa quinta-feira. Vai ter, só que às 7 horas. Ah, tá, mas vai ser público. Isso. Tá, às 7 horas, perfeito. Sim. Uhum. Ah, não, peraí. Sim, mas... Ah, tá, perfeito. Só que vai ser no teu canal, tá? Vai ser a quarta parte. Isso. Ser a quarta parte. Tô me encontrando aqui, já que a gente acabou trazendo as lives mais próximo, né? Até para finalizar antes do Natal e agora... Até porque é por isso não coloquei, não deu tempo. Hoje foi muito corrido, ontem também, final de semana foi corrido, não consegui postar mais cedo no Instagram. Mas inclusive me sigam no Instagram, TimeSpeakBR, tá? E também do João Pedro na página dele. No caso, é seu nome, né? João P. Valentini. Isso? Perfeito. Uhum. Os links todos estão aqui na descrição. Você pode conferir. E estaremos de volta na quinta-feira falando sobre a última parte da nossa série de 4 lives, tá? Que nós vamos falar sobre um novo assunto onde irá destravar, pelo menos, esse primeiro bloqueio, né? De se aprender um novo idioma, né? São fatores importantes, né? Hoje, por exemplo, nós falamos sobre estratégia de rotina, que é um fator extremamente importante. Bom, para finalizarmos, Orlando Ferro Lima. Boa noite, estou na seguinte situação, entendo a conversa na legenda em inglês, mas não consigo destravar a fala. O que vocês me orientam? Eu te oriento, Orlando, uma mentoria com o João a respeito disso. Uhum. Mas é falar, né? Uhum. Lógico, falar. Vai muito mais a fundo, mas, por exemplo, destravar. Eu foco muito, acho que 90% da minha energia com meus alunos hoje, com as minhas mentorias, com os alunos lá, eu foco em destravar, em focando na sua mente, nos traumas seus do passado ou até mesmo recentes. Né? Que nem eu sempre dou exemplo dessa aluna, é uma aluna incrível, ela fala inglês fluentemente, ela já conversou com nativos, que eu já coloquei ela para conversar, e eles falaram a mesma coisa, o inglês dela é muito bom. Só que toda vez que ela fala uma frase, ela fala o seguinte: nossa, meu inglês é muito ruim, meu inglês é muito ruim, meu inglês é muito ruim. E ela tem muita vergonha, muita vergonha. E aí eu fui perguntando, fui entrando um pouco no passado dela, e ela foi falando o seguinte, que quando ela era criança, ela amava se apresentar em público. Olha só, caramba, mas você não tinha vergonha? Não tinha nenhuma vergonha. Só que aconteceu uma coisa na sala, acho que zoaram dela, alguma coisa assim, que fez ela bloquear totalmente. E hoje isso bloqueia ela no inglês. Tem outra aluna que teve um problema com os pais se divorciaram, ela não teve tanta atenção do pai, por isso hoje ela busca namorados, busca parceiros que são idênticos ao pai, ou seja, eles vão ser problemáticos, eles vão ser crianças, ela não está buscando um homem, ela está buscando a figura masculina que ela não teve quando criança, ou seja, isso pode atrapalhar ela hoje, buscar sempre a aprovação de alguém, ser perfeita em todos os sentidos, e tentar ser perfeita na aprendizagem de idiomas, você não vai conseguir falar, você sempre vai ficar se cobrando, você sempre vai cobrar essa atenção que você não teve quando criança, entendeu? Então você tem que se analisar por que você tá travado. Será que realmente só falta você falar? Será que é isso?
Ou será que é alguma coisa mais profunda que não deixa você falar, que não deixa você tentar algo novo? Porque toda vez que você tentar algo novo, você desiste no meio do caminho. Eu começo sempre várias coisas, mas eu sempre paro. Então isso é um sistema. E tudo que é sistema tem uma origem. Se você descobrir a origem desse trauma, se você descobrir a origem disso, você consegue destravar a fala ou qualquer outra coisa. A trava, digamos que ela pode vir de várias maneiras, né? Por exemplo, de repente você falou a respeito de uma pessoa que quando criança tinha, gostava de se apresentar e hoje, na fase adulta, já tem vergonha. Eu conheço uma pessoa idêntica, né? Idêntica, por quê? Porque teve um processo desse, olha que coisa, né? E, por exemplo, talvez, Orlando, você não consiga, você já diz, né? Tá dizendo, não consigo destravar a fala, né? Talvez você teve alguma experiência no passado que você tentou, não conseguiu, talvez tenha gerado alguma experiência negativa e talvez isso possa estar né? Não tá deixando você desenvolver, né? E para desenvolver a fala, que é uma habilidade, você precisa praticar e falar, né? Então, e talvez isso é normal, isso até vamos falar em público. Aí eu gostava de falar em público, mas teve uma vez que eu falei em público e fui mal. E isso foi terrível na minha vida. E por conta disso, eu não quero, tipo, eu tenho medo de falar em público. Mas eu preciso falar em público porque eu continuo na mesma função de falar em público e vão me chamar novamente. Mas toda vez que eu vou falar em público, eu tenho o medo de errar e por conta de ter o medo que errar, eu não me desenvolvo. E acabo cometendo outros erros. Agora, como vencer isso? Falando. Sim. Né? É o mesmo fato do dirigir um carro. Como que eu venço o medo de dirigir um carro? Dirigindo, sim. Basicamente. É difícil, porque eu sei que você vai ter que enfrentar, né? Você vai ter que enfrentar e assim... Tudo na vida é enfrentar. Eu tenho, por exemplo, hoje, né? Eu estava pensando a respeito disso. Por exemplo, eu estou confortável em falar com você em inglês e talvez eu vou falar inglês com você perfeitamente. Mas talvez num corredor onde a gente... né? E aí, como vai? Tudo bem? Vamos tomar um café? Talvez isso, em inglês, talvez eu trave. Por quê? Porque da primeira vez que deu esse, né, aquele... passamos assim no corredor e tal, vamos lá falar alguma coisa rapidamente, talvez eu travei. Né? Eu me lembro de uma vez, eu estava no elevador, aí entrou uns gringos e tal, falou alguma coisa, na hora me pegou de surpresa, travei. Então eu tenho medo quando as pessoas... quando o elevador abre e pessoas entram. Primeiro... isso é um exemplo, né? Então, são coisas passadas, né? Mas tem que vencer. Sim, né? Sim, com certeza. Uhum. Tem mais tempo? Será que dá tempo? Rapidão. Professor Felipe. Seria algum curso? Como fazemos para essas orientações? Curso com você. Tem algum professor Felipe? Será que ele está falando de alguém no comentário? Não sei, mas... mas vamos falar do João. João que dá o curso e faz a mentoria. Prazer. Tá na descrição tá na descrição, inclusive, do vídeo aqui, tá? Da nossa live. Minha tá? Persona de hoje é o Felipe, eu vou falar, ó. No momento, eu tô focando nas mentorias particulares. Tem muito pouco horário, então eu só tô dando atenção para quem realmente tem interesse, para quem realmente quer seguir adiante. Não é como você chegar para mim e falar, João, eu quero aprender o idioma, você vai se dedicar. Não, eu realmente tenho que ver que você tem interesse, porque sobraram muitos poucos horários mesmo, eu não estou distribuindo. Não, vem todo mundo, senão acaba, praticamente já estou ilimitado. E também tem o curso Language Independence, que eu já estou terminando o módulo da turma de dezembro, da turma A de dezembro agora, e daqui um tempinho, daqui algumas semanas, eu vou entrar com uma nova turma. Então já fiquem ligados, já me segue lá no Instagram. Se você quiser, entre em contato comigo, lá também no meus stories, lá no meu Instagram, naqueles highlights, sabe, naquele destaque. Tem também lá o curso lá que eu explico tudo certinho. Mas só entrar em contato comigo que eu explico exatamente o passo a passo. Ó, vai abrir tal dia, você vai fazer isso. E fiquem ligados, porque no primeiro dia, quando eu abrir essa turma, tem um desconto muito grande, muito grande. Então, o Geraldo perguntou, mentoria e curso? Aqui, ó, quanto custa, João? Então, ao desconto, né? Ao desconto. Isso, aí o preço, aí você tem que entrar em contato comigo, que aí eu vou te falar, porque tem os pacotes e também aí tem muita coisa que vai entrar aqui em consideração. Quantas aulas você vai fazer por semana? Quantas vezes você vai fazer? O que vai fazer? Se você quer o curso, aí vai ter que esperar a turma entrar. Ou se você quiser fazer em turma de alunos também e tudo mais.
entendeu? Mas só entrar em contato comigo que eu te explico tudo certinho. Tá perguntando se tem site. O André tá perguntando se você tem site, porque ele não tem Instagram. Ah, beleza. Tem o site, sim, desse curso que eu tô falando, Language Independence, mas ele só vai ser atualizado, eu só vou colocar de novo no ar aquele vídeo quando eu abrir a turma. Ele tá dizendo aqui que ele é... Sou meio da idade da, da pedra. Mas se vocês quiserem, é só pesquisar lá na Hotmart. Ele está com as vendas encerradas. Mas ele chama Language Independence. Aí vai encontrar lá a minha fotinha. Tem lá a descrição do que é ele. Mas daqui a pouco Então, ô João, uma pergunta. Então quer dizer que não dá para comprar agora? Não, as vendas estão encerradas. É só para... Isso, eu vou dar a oportunidade, ó, galera. Vocês vão ter um dia, vocês vão ter dois dias para entrar na turma, porque é muita gente, não tem como concentrar. Inclusive, aquilo que tem na Hotmart, inclusive, não é um vídeo, um videocurso, não é. É ao vivo com você. Isso. Aí você, por exemplo, esse curso agora que eu tô fechando de dezembro, são esses 5 módulos, que vai ter um módulo bônus de mais um profissional, que é o profissional de gerenciamento de tempo e produtividade. E em cada um desses, além das lives que eu vou fazer, tirando dúvida pessoal de cada aluno, vocês também vão receber as minhas planilhas de estudo, o que eu faço para estudar os idiomas e vídeos extras, que não estão publicados no YouTube. É vídeo meu analisando o meu próprio inglês, é vídeo meu analisando o inglês de outra pessoa, é vídeo meu conversando com alguém. Então, tem muito lá, tá? E ele também perguntou, e-mail? Se quiser anotar aí também, jopedro959@gmail.com. Tem esse e-mail meu pessoal e tem o contato para o pessoal que adquiriu o curso também. Tá? Aí só esperando. Perfeito. Eu daqui, depois dessa live, eu também vou falar com o João também, rapidinho, sobre uma mentoria específica. Porque o Geraldo está dizendo que achei um site chamado Conversation Live, mais barato que o Cambly. Já ouviu falar? Faz um vídeo sobre ele, Marcelo. Eu vou dar uma pesquisada, Geraldo, a respeito. Mas lembrando, tá? Assim, minha opinião sobre o Cambly. Eu aprendi muito com o Cambly, mas basicamente eu acredito que o Cambly é um local legal, interessante para se praticar. Não necessariamente para aprender. Logicamente que você vai aprender. Você aprende com tudo. Você aprende numa conversa, você aprende numa música, você aprende ouvindo, assistindo um filme, você aprende sempre, né? Mas é de uma forma, de um método, né? Porque lá você conversa com muitos tutores. E assim, um método é interessante, né? Método tem que ser metódico, né? Tem que ser... Né? Então, assim, eu acho que é um local ótimo para praticar, mas... É interessante fazer isso com um método, e aí eu vou falar, né, com o João sobre isso. A gente já falou sobre isso, né, nessa live. João, obrigado, cara. Valeu mesmo. Obrigado a todo mundo também que fez a sua pergunta, né, que postou a pergunta, que acompanha a gente aqui nessa live de 1h43. Deu seu like se você não deu. E não se esqueça que quinta-feira estaremos aqui 19h. No canal do João Pedro. Aí você clica no link que está na descrição do vídeo. Nós vamos encerrar essa live no canal dele, tá? Essa série de 4 lives. E lá vamos dar Feliz Natal. Estaremos bem próximos. Com certeza. Muito obrigado, Marcelo, pela oportunidade novamente. Foi que nem o pessoal está falando aí, o esclarecimento. Parabéns. Parabéns mesmo, Marcelo, pelo trabalho. E vamos seguindo. Vamos seguindo. Não vai ser a última live que a gente vai fazer, não vai ser a penúltima. A gente vai fazer muita coisa. Não, assim como o inglês, assim como o aprendizado do inglês, é algo contínuo para a vida, né? Não é uma coisa que você estuda e tem 2 anos de duração. É uma coisa contínua. Com certeza. Muito bem. João, obrigado mais uma vez. Obrigado para todo mundo. Não esqueçam, tá? Quinta-feira lá. Quero ver todos vocês aqui que estão online com a gente todo esse tempo no canal. Do João Pedro, então não se esqueça, 19h, tá? Isso. No canal dele, na descrição aqui, clica lá e é isso aí. Um grande abraço, boa noite para todo mundo. Boa noite, João. Boa noite.